Salve, salve, rapaziada, estamos ao vivo, Mítico Jovem Sextou no Rio de Janeiro. Sextou, bebê. Que isso, pode de verão, chegando ao fim. Reta final, né? Finaleira. Reta final do pode de verão, a nossa temporada está começando, Mítico Jovem, de verdade mesmo. Não, a de verão tá acabando. Não, mas a temporada começando, pô. Mas entendeu? A de verão tá acabando. Mas a temporada começando, você vai ficar nessa comigo. E tá acabando com chave de ouro, hein, mano. Chave... Os cara... Chave de ouro, 10 carros. Ah, já ouro, hein? Meu Deus, não é pouco ouro. Tem surpresa aqui. Mas tá só... no título, a galera já sabe que tem antes, mais de um convidado aqui. Antes de apresentar a nova geração que tá tomando conta, eu preciso falar dos nossos patrocinadores, graças a Deus, meu Deus do céu, meu Deus, muito Deus obrigado. Céu. Gente, se vocês repararem no meu pezinho, no pezinho do Mítico Jovem, aqui, estamos sempre combinando com os looks, as nossas Havaianas, que são legítimas. Certo, rapaziada? Havaianas está aí. É Havaianas, né, Igão? Havaianas, só Havaianas é Havaianas. Tem o QR Code na tela pra você escanear, garantir o seu chinelo bonitinho, combinar com o seu look. E o lance é, a cada 10... Não, tá tudo certo. A Havaiana é feita pra você dar 10 mil passos por dia. Então, mano, relaxa, vai durar demais e vai ficar confortável. É a mais leve do mercado. Não tem como, Mítico Jovem. Certo? Certo. E o papo é o seguinte. Chega de ficar assistindo TVzinha sem graça. Chega de tela sem graça, rapaziada. Bora lançar uma Philips Ambilight. Por quê? A Philips Ambilight, ela tem LED em trás dela todinha. Então, por exemplo, vai pôr o clipe do Chefinho Oruan, apareceu umas cores lá. Na hora, o LED da TV acende certinho como o clipe tá. É muito louco. Como o filme tá. Isso do Daniel também. Do Daniel também. Muito obrigado pelo fim. É isso, já você... tá aparecendo? Ainda não. Ainda é só eu. E aí, cheio de LED atrás, você pode garantir essa TV maravilhosa, muito legal e muito imersiva. Todos fazem TV, mas só Philips faz a Ambilight TV. Certo, Mítico Jovem? Certo, mano. Ó, estamos com o quê também? Churrasco Infinito patrocinado. Mano, juro, eu amo fazer churrasco. Fizemos churrasco todo dia aqui no Pode Verão. E agora tem um patrocínio da Swift? Meu Deus. Pensou em churrasco? Dá um Swift. Nossa senhora, ó, e não é só coisa boa pra nós não, viu? Tem... Se você usar o cupom pode ir pra 25, na sua primeira compra você vai ter R$25 de desconto acima de R$149, tá bom? Então, como o Mítico disse, pensou em churrasco? Dá um Swift. É isso, moleque, monstro. Que isso, mano. Ó, agora na moral, quero todo mundo preparado. E que bata palma quando nós anunciarmos nossos convidados. Eu quero que derrubem essa casa no modo figurativo. Isso é uma hipérbole. Aí, muito barulho que vai anunciar os convidados aí, viu, casa? Então, muito barulho para Oruan, Chefinho, MC Daniel, rapaziada. O nosso convidado de hoje. Bate palma aí, de verdade. Deus, tropa. Fé em Deus. Deixa eu ver se eu tô bonito. A frase do dia. Cadê? Cada um com a sua sorte. Eu achei que eu tinha esquecido. Eu falei, caralho, manda essa. Deu branco, deu branco, mas vambora. Como é que vocês estão, meus irmãos? Não, tá bem, maior paz, graças a Deus. Pô, máximo respeito tá aqui com vocês. Ah, pô, papo reto. Mano, eu passou da hora de nós trocar uma ideia também, né, mano? É, né, já tava na hora, né, papo reto. A gente teve que vir aqui pra falar com vocês. Por que vocês trouxeram esse cara? Surpresa! Quem foi que planejou? Quem deu a ideia? O Oruan. Tô feliz, eu tô solto. Quer falar no maior tempo também, quer trazer. Ah, eu queria falar também que... Ô... O Igão de chava, né? Falando as paradas. Fala. Ele sempre fala isso. Você é louco, irmão. Tava hipnotizado. Só que eu falei, não posso olhar pra ele, porque se eu olhar pra ele, ele vai rir. E ele pode ficar bravo. Eu vou atrapalhar o trabalho do meu amigo, tá ligado? Você viu que o cara aí sabe o briefing. Eu concentrei e olhei pro ping-pong. Conexão São Paulo, Rio de Janeiro, nós tudo juntão. Ô, você que passou fim de ano em São Paulo agora? Ou não? Não. Foi aqui, não, que você tava com o Rian. Com o Rian SP, claro. É que eu pensei que você estava na... Nós ficou aqui em Angra, marolando de chefe. É, tipo isso. Ai, claro. Você passou ano novo aonde, chefinho? No Rio. Fazendo show. Sério? Você fechou na virada? Eu também fiz 3. Ai, é bom, né? O vento é dobrado, né? Tudo que nós sonhamos, tudo que nós pedimos pra Deus, a vida toda. E você, passou ano novo aonde, Daniel? Eu passei em Angra também e fui pra Noronha. Ah, tá aposentado já, né, vida? Caralho, mano. Você fechou na virada? Você fechou na virada? Fica com a minha família, né? Daniel... É porque show da virada é dobro, né? É. Muito... 10 carros guardados na garagem. Já tá com muito, cara. Ele foi tirar férias lá em Noronha. Nada, custa com a família. Pá, o Daniel aposentou com 1 ano de carreira. É, rapaz. Nunca vi isso. Chegou com tudo, né? Não, mas se... Foi a nós, né? A nova geração, nova mano. Geração chegou botando pra fuder. Porra, só menorzinho de raça. Vai pegar. Vocês estão quantos anos? Isso eu ia falar.
Eu tô com 23. Novo. Tenho 18. Mentiroso. Mentira. Mentiroso. Caralho, tu é, então tu porra, então calma, Michael Jackson. 20. Michael Jackson. Ah, mas não mudou muito também, não, 20, de 28, não, de 18 pra 20. Eu tenho 21. Nós é rico bem novinho, tá? Daniel, você não tem 21, Daniel. Olha, esse bagulho tá aqui. Que isso, cara? Que merda, né? Caiu 21. Você não tem 21, você tem 25. Eu 24. É? Quase. É mesmo? A idade da vacilação. O que você tá fazendo? Você tá ficando forte, você tá. É duratestão essa parada aí. Isso aí, o que você tá. Não, não minto pra vocês, não, pai. Ixi. Bagulho é biotônico Fontoura. Bagulho é academia. Mesmo. Bagulho é se alimentar e fazer academia mesmo, mano. Bagulho faz bem. Mas eu já falei que eu comecei porque... Ah, qual é? Qual é, mano? Caralho, caralho. Tu jogou o popô pra jogo, mano. O que aconteceu? Caralho, o corpinho jogou o popô pra jogo aqui pra cima. Ah, tá trabalhando muito. Desculpa, não tá ligado? Mano, se alimentar, fazer academia, mano. Mas foi pra curar crise de ansiedade. Eu também tô fazendo academia. Você jura? Aqui. Começou com o shape, cara. Começou ontem? Eu comecei a academia por causa do Oruan. Brincadeira. Não, mano, que não fala uma parada dessa. Vai ficar brincando com o cara. O cara é um cara sério, mano. Desculpa. Começou quando a academia? Ah, comecei eu. Chama seu pai. Ah, não, pelo amor de Deus. Mano, para. Chama seu pai. Ô, você vai terminar a tatuagem? Vou terminar só porque eu não essa parte. Mas vai ficar metade e metade? Ainda. Pique traquininhas. Tem que fazer aqui também, cara. Bandido, você fez aquele estilo que tu geral tá fazendo de tomar... Anestesia geral? Anestesia geral. Ô, mas não dói pra recuperar, não? Como assim dói pra recuperar? Tipo assim, a recuperação, depois que você acordou. Mano, você não tá cheio de dor? Eu senti normal. O único bagulho mesmo, tipo, que eu tô sentindo esse meu dedo aqui dormente um pouco ainda. Pô, mas esses caras confiam em mim, os caras... Não, não, mais nada. Como assim? Mano, papo é, o bagulho é tranco, não. Tu chega lá, tu dorme, tá ligado? Ah, tu fica na anestesia com a bunda pra cima? Se liga, meu. Menor, se liga, menor. Qual foi da tua, menor? Ô... O bagulho tá vivo, para de brincadeira. Que agressão, mano. Oh, mas o bagulho é sério, seu dedo tá falhando? Aí, tá falhando, ó, tipo que eu... Tipo que... Tá tipo que anestesiado, mano. Tá ligado, não? Ai, teu bagulho é mas quanto tempo? Vixe! Bagulho é estranho, falando pra tu, os caras mexendo em tu, pra tu... Ah, ó, para de brincadeira, mano. Mas você já foi ver que é isso aí? Ô, mas pelado. Se liga, Fafá, pô. Fica pelado tu, pô. Não, tô perguntando quando vai fazer essa tatuagem, mano. Ó, de bermuda, pô. Né? De bermuda. Não sei. É, depende de onde tá. Eu vou fazer a cirurgia agora. Vou tirar as amígdalas e desvio de septo, né? Vai ter que ficar pelado. É, cara. É só que eu fiz um procedimento na garganta lá. Olha o papo de vocês, pô. Tanto papo pra vocês falar, pô. Ó. Pelo amor de Deus, hein, Fafá. Não, qual é? Eu tava... Você que merece. Eu, pô, já vi, pô. Eu não. Tu ficou com a bunda pra cima anestesiado, pô. Mentira. Não foi, não foi. Olha a música dele, 10 carros guardados na minha garagem. Tá na tua, pô. Então, tá errado, cara. Na tua, tá errado? Tu que vira a bunda pra vagabundo te pintar, tu, pô. Tá de mancada, pô. Se liga, velho. Vira a bunda pra te pintar. Mano, quando vem alguém que vai ser, isso aqui vai ser, mano. Aí, tô fora, você quer fazer também, tropa, anestesia. Quero nada, tô fora. Tá isso. Tô fora. Mas aí, vê se que a estética não ficou, pô. Não, ficou foda. Ah, tá. Oi, o tatuador, ou a tatuadora, eles são monstros, hein, mano? Ainda. Caralho. Mas você ficou quanto tempo pra recuperar tudo isso, assim? Você fala, caralho, 3 dias você ficou zoado? É que eu tentei fazer nas costas, mano. Eu não fiquei zoado nem um dia, mano. Papo reto, bagulho é normal. Nem depois é como de ficar, se tivesse uma tatuagem normal mesmo. Acordou com a tatuagem normal, mano. Papo reto, mano. O único bagulho mesmo que eu tô falando, porque isso aqui meu tá dormente, tá ligado? Não só isso. Até agora? Nada, é, pô. Que isso? Mais não, nada, bagulho mas normal. Mas quanto tempo perdeu, você fez? Perdeu a sensibilidade do dedo? 2 semaninhas, já. Não, deve tá voltando. Perdi um pouco, mas tá voltando. Já tava mais, tá ligado? Não, caralho. Só isso mesmo. Então quer dizer que se um carvão de narguile cair, tu consegue pegar com o dedo? Pô, eu já não sei, que eu não sou super-homem, parceiro. Ah, mas tu tá com o dedo anestesiado, quer dizer que tu não sente dor. Tu virou um cara com super... Que isso? Até você mas já virou carioca, pergunta. Né? Já tá falando igualzinho o carioca. É, cara, fica solto, mano. Girar de cria, lança mais pra eles. Pra é gay. Ainda, filho. Ai, é gay. É que sou cria daqui, filho. Eu gosto quando ele fala assim, lança mais pra ele. E quando vocês falam assim, é gay. Tá sabendo. É gay. É gay? Não, só o GH que fala assim. Os caras falam é isso. É gira do GH. Paulo, é gay. E cuzão? Cuzão. Nós não falamos cuzão, não. Nós, e lá em São Paulo, quando chama é nós história? De cuzão, pra nós de cara, qual foi? Tá chamando nós de cuzão. Nós tava lá em São Paulo, fala, o cara pra tu. Ah, vez quando eu cheguei lá em São Paulo, o cara, fia, cuzão. Aí eu tipo que pra ele. Caralho, ele juntou os dois, não, ele fé, pra mim, cuzão. Ele falou, e aí, cuzão? E aí, cuzão? Aí eu falei pro chefe, qual foi aquele cara aí, chefe? Me chama de cuzão. Aí eu também já comecei, qual foi, cuzão? Fala, cuzão. Cuzão, fé em Deus, cuzão. É, cuzão aqui não é legal, né? Mas depois não entendi que é isso. Você vê que tem tipo de São Paulo, os caras não... Ah, mas é muito comum. É comum lá chamar de... Mas o cara, o carioca...
quê? Dizem que o carioca é marrento e não gosta de paulista. Ah, para de fofoca, tu tá aqui fazendo o que não. Se foi tipo, o cara tá do lado dos caras. Não, eu tô dizendo que vocês não gostam de nós. Nós amamos esse cara aqui, pô. Como é que nós não amamos? Mas é mesmo, é? Você acha isso, Daniel? Tu não acha, Chigão? Eu te amo, Fafá. Eu acho que... São Paulo comigo não tem essa não, parceiro. Daí pra mim é fake news. É fake news, fake, né? News. Ah, tava agora com o Rian. É, papo reto. Conexão São Paulo com RJ. Tá mais forte do que nunca. O Gordinho quer o dinheiro só pra ele, né? O que tá acontecendo com o Gordinho? Conexão RJSP. Ah, só faltou o Gordinho. Só faltou o Gordinho. O que tá acontecendo com ele? Tá ganhando, tá chegando caminhão de dinheiro na casa dele? Pior que o tá, o Gordinho. Caralho. Também, olha o cachê do Gordinho. Pô, 300 mil não vai chegar, Gordinho. Ainda é meu empresário. Fazendo show rico, pra caralho. Tá aqui, Daniel, também, cara. O Gordinho tá roncando. Olha lá, empresário do Daniel, cara. Pô, qual é, cara? Se eu tivesse só 10% da carreira do Daniel, nunca mais cantava. Eu me aposentava. O Daniel já, já deixou a filha do Rian alfabetizada em 3 línguas já, filho. Já deixou o dinheiro lá, guardado. Ah, é a filha do Rian, né? Azul, né? Já nasceu com muito, né? Herdeira, né? Ela só precisa estudar. Aí, não, agora, papo reto, vamos trocar uma ideia maneira também, vai. Só que alguém que tem filho grande? Não, eu não sou pai ainda, não. Não? Você não é pai, não? Então, não. Como é que a gente vai conseguir criar os nossos filhos pra respeitar todo mundo, dar valor nas coisas, sendo que eles já vão nascer ricos? Como é que vocês irão fazer isso? Fala tu, meu filho, chefinho. Eu vou meter a porrada igual minha mãe e meu pai. Mano, igual minha mãe e meu pai me ensinou, mano, papo reto. Eu vou meter a porra. Aí vai ficar certinho, eu aprendi assim, olha, hoje eu sou um astro, mano. Papo reto. Caralho. Calma aí. Meu pai me ensinou certinho, me doutrinou minha mãe, e hoje em dia nós tá aqui, mano, papo reto. Independentemente de dinheiro. Não, porrada não, mano. Tipo assim, mas é, filho, explicar pra ele o certo e o errado, mano. Mas tem que saber falar não, que é o mais difícil. Saber falar não, saber dar o papo reto. Ô, Ruan, mas aí, teu filho vai no shopping? E ele vai querer todos os brinquedos. Ah, eu vou dar, né? Pô, não tem como, pô. Então, ué, mudou, nós tá com muito, nós não vai dar. Então, mas aí pode ser muito, aí, exagerar, a criança perder a mão. Acostumar mal, né? Mas assim quando que ela... é bom também, mano. É bom. Já era, porque aí o teu filho vai nascer um playboy. Já vai nascer um monstro. Meu filho vai ser playboy. Meu filho, pai. Vai ser monstro. Eu, filho. Mas aí, se tu não criar teu filho... Eu virei playboy, filho. Se tu não criar teu filho bem, teu filho vai virar um playboyzinho... Mimado. Mimado otário. Mas mimado também não. Teu filho vai pedir um jet ski com 4 anos de idade, dele, você vai como é que arrumar. Caralho, que vai, isso? Não. Vai, com 4 anos teu filho vai querer um jet ski. Ah, mas aí eu já vou ter dado pra ele, né? Cara. Tô trabalhando pra isso, nós tá indo mó luta, papo é reto. Da hora. É, filho, pro meu filho marolar mesmo, filho. Mas tem que falar, tipo, ó, você tem, mas não é assim. Calma aí, divide com os outros. Isso é a coisa mais difícil, irmão. Mas vocês pensam em ser papais? Você é louco. Ah, tá ligado, eu já tenho uns 8. Que 8? Isso, caralho, Virgínia e Zé. Só falta fazer. Familião, pode voltar a trabalhar. Natal, pum. Sabe por quê? O que acontece? Natal, pum. 8. Mesa cheia. Pega a visão. Muito o, presente. O idoso, quando ele fica mais velho, as pessoas tendem a não... A maioria ele fica, tem medo de ficar sozinho. Deixa ele de canto, né? Deixa ele de canto. Quanto mais filho tu tiver, mais pessoas você vai ter para cuidar de você e te dar a mão até o fim da sua vida. Então tem que deixar com espaço de tempo. Fez um, 3 anos. Não, vai fazer, mas entendeu? Não, do outro não, né? Não, não. Pô. Depende do processo, né, mano? Quando você vai lançar um? De Deus. Eu? Esse ano. É, se você quer 8, tem que começar. Esse ano? Vai passar até o Natal de verde, zoeira. E vocês dois? Quando vocês acham que vocês vão lançar? Já, você já tem, né? É papai. Chefinho foi pai agora, pô, máximo respeito, pai. Papai não. Ô, chefinho, você que é novinho. Falar o chefinho, ele é papai, bravo. Mudou tudo já? Porque todo mundo fala que muda tudo, mano. Mudou mesmo. Tô cansado, tô E todo pai fala isso. Pô, aí, vou te falar, bagulho cansa, mas é tega, suave. Meu fase sonho, nova. Ai, papo reto, meu sonho bagulho também é maneiro ser pai. Mesmo. Pô, papo reto, meu sonho também imagina é ser pai. Imagina o filho do Uruguai. É mesmo, mano. Tu falou. Quando foi eu ser mesmo. Pai, pô, papo reto, meu sonho é ser pai. Tem nome já? Ah, não tem ainda não, mas vai ter, filho. Maurinho. Vai ter. Maurinho, pô. Nome do meu, caralho, nome do meu avô é Mauro também. Então, pô. Eu também acho que eu tô pensando em colocar o nome do meu filho Mauro. De Mauro, maneiro. Mauro não, mas aí se o avô dele é Mauro, o filho dele tem que chamar o quê? Não, Mauro não, Neto? Tem que ser o mesmo nome. É, Mauro Neto. Pra tipo assim, pra ser Júnior e Neto, tem que ter o mesmo nome e sobrenome tudo certinho. Ah. Tipo assim, Mauro, tananã, tananã. Aí o outro. Mas Mauro, se quiser, tananã, se quiser tananã, pôr num pop, a mulher vai falar, não pode? Eu não sei, mano. Não cheguei nessa fase da minha vida, mas eu acho que não pode. Eu ia falar, você é louco, mano. Do meu filho, Vera Cruz. Como é que você tá fazendo isso comigo? Qual que vai ser o nome do seu filho? Meu filho? Mano, eu queria um nome diferente, tá ligado?
Nome diferente que é da hora. Lá vem. Tipo, mas diferente como? Lá vem. Tipo assim, tu junta uma palavra do grego e uma palavra lá vem, do... Né? Puta que pariu. Nossa. E uma, mas aí e uma, é muito não, é um significado é um e um significado é outro. Aí tu pega a primeira sílaba de um e o final da outra, ou vice-versa, até ficar um nome diferente. Pra ficar os dois significados. Mala. Porque aí o teu filho já vai nessa celebridade com o nome de artista, irmão. Ele não vai se chamar... Sábio, sábio. Ele não vai se chamar Daniel, Igor, Thiago... Chefinho. Mauro. Ih, caralho, qual foi? E nosso, na tua, pô, tu vai, ele vai ter um nome diferente, então. Nosso nome todo mundo tem, dá um mano. Exemplo, fala aí, tipo... É? Pá. Fala uma palavra do grego. Ah, qual é? Hércules. Hércules. Hércules é forte. Fala uma palavra... Palavra do grego. Fala uma palavra maneira em inglês que tu gosta. Ih, tô fora de ser não, inglês. Não, alguma tem que ser de outro, tem que ser com... Fala uma palavra em tem inglês. Tem que ser do meu... Little Nice. Little Nice é maneirinho. Não, mas aí não consegue não. Acompanhar o calma aí, aí você já tá... Que caralho, que é isso, mano? Já foi pra uma Beyoncé, pra um Bad to Ready. Mano, não sei, mano, mas isso aí vai ser um trabalho, hein? Caralho, esse nome vai ser malucão. Pô, vai ser nome de malucão. Hércules. Não, calma. Calma, o final de Hércules, com o início de alguma outra palavra. Bal, nome pesado. Não vai nem precisar fazer bagulho no Instagram, o arroba vai ser só dela desde sempre. Boa. Não vai precisar pra deixar o nome pequenininho lá. Desembolsar o dinheiro, pra pagar pra ficar o nome. Você teve que pagar esse bagulho aí pra mexer no Instagram? Eu não quero, quero saber se bagulho de pagar. Tô fora. Ô, oh, isso aí tem quantos quilos, irmão? Bagulho é mó bagulhão pra pagar. Quê? Esse bagulho tem quantos quilos, são corrente, irmão? Que isso? 15 e 13. Que, mano? Com essa sorte. Se você não tomar cuidado, vai dar uma comadão. Só porradão, cara. Quê? Caralho, mano. É muito ouro, né? Muito. Ouro é só fino, fumando fino. Caralho. Quanto pesa isso aí, chefinho? Um quilo e meio. Mas não se iludam, entendeu? Quem é rico? 13. Quem é rico de verdade tá de chinelo, regata e camisa. Não, é porque a gente tá em casa. Uhum. E prata no pescoço. Isso, com uma carinha bem de safado. Tipo assim, acho que eu tô aqui a gente nem é não, pô. Tem, não mostra que tem? Mítico jovem. Mas qual que é a brisa de ter o condãozão? Isso aqui é mais no Rio? Mano, ah, mano, acho que bagulho de, pô... De onde nós é estética cria, de favela mesmo, gostou, desde mano. Criança é, bagulho de... É um bagulho que é maneiro, é um símbolo de mano, uma vitória, de um poder, mano. Quando eu fazia TikTok, eu fazia dinheiro pra me comprar um cordão. O cordão era de moeda antiga. Cordão ficava assim, mano. Já tava preto. Pegou, ficava com o pescoço verde. Agora nós tá fazendo dinheiro. Nós vamos lançar um cordãozão. Lógico. E, lógico, caramba. Milagre, detergente na mão. Já era. Escovinha. Já fiz muito isso. Pô, tá maluco. Maneiro. Agora que nós fez dinheiro, nós vamos comprar, filho. Mas, mano, acho que ter a ideia, porque, tipo assim, o cordão ele se tornou uma parada muito requisitada da pessoa querer, mano, eu quero ter o meu, mas acho que ter a ideia do seu próprio cordão é uma das coisas mais difíceis. Não, é isso. Tipo, isso a é uma marca do teu cordão. Isso, tipo, a sua, assim, do treino. Personalizado. Tá ligado? O coração ali, pá, eu acho. Esse do coração. Esse coração eu acho aí muito tá chato. Muito bolado chato, isso, né? 22, não, é relíquia mesmo. E o seu também foi difícil pensar, Fafá? Ah, eu fiz eu mesmo, minhas duas personalidades, o Máscara e o Falcão. Coloquei o bagulho da tropa do Fafá. Caralho, é mesmo, caralho, visão. Aí fiz uma homenagem pro Kevin, pro Ian, pro Ariel e pra minha mãe e pro meu pai. Todo mundo ama o Ariel, né, mano? Tá é sem palavras. Maluco, velho. Como é que tu não vai amar pouco? É o Ariel. É relíquia. É, um abraço. Ô, Ariel, só um abraço porque você é monstro, mano. Não pode esquecer. Não pode esquecer. Um abraço pra ele que nem é monstro. Ô, oh, calma aí, agora uma parada séria. Rolou o futebol São Paulo e Rio de Janeiro. Eu quero saber. Eu não aqui. Vou nem falar nada. Nossa, isso aí causou, hein? Ah, mano, deu a lógica. Tu que foi o técnico? Ele armou a jogada errada. Daniel, calma aí, agora eu quero saber. Eu sou paulista, mas eu quero saber se o Daniel ele trapaceou. Ah, mano, ele botou vários jogadores. É, não, é Oruan. Não sei. Não sei. Goleiro, botou Oruan. Goleiro profissional, botou dois zagueiros. Não, não sei. Não, nem seja, seja verdadeiro. Eu que botei jogo. Mano. Quem que ramelou? Qual é? O Daniel, mano. Daniel, certeza. Daniel, certeza. São Paulo tá fazendo isso. Sendo que eu expliquei aquele dia detalhadamente, vagabundo. Ó, você tá me expondo perante a rapaziada, mano. Você de São Paulo, mano. Vai ter revanche? É, o bagulho ia falar da revanche. Foi vidro que vai ser, acho que, né? Resumindo, não teve roubo nenhum. Os caras queriam colocar mais um outro jogador lá. E outra, depois que eu fui descobrir, viu, Borges? Oi, Borges. Aquela briga que eu tive lá com o Borges, que ele ficou falando, pô, meu nome é meu DJ, é meu produtor. Porra nenhuma, que aquele moleque não chama de DRKLK, o DRKLK de quem? Sei não, mano. Caralho, moleque, mano, era jogador. Não sei de nada, cada um com seus problemas. E com três jogadores, mano. Não, não. E ainda perderam. Futebol não sabe quem jogou só do nosso time só. Ah. O primo do Pose só, cara. E o amigo do Major RD. Eles não jogaram sério, e o Wesley não jogou. Os caras falam que esse primo do Pose joga muita bola, é ele? Artista, cara. Não, mas o menor joga normal também, cara. Eu sei quem é o É? Menor, pô, mas também o menor, pô, não é o Messi. Que pô, dá pra jogar com nós. Ele não entrou.
Mais ou menos joga pra caralho. Ele não jogou. Ele não jogou, não. Você não gosta de jogar, não, Bruno? Aí. Só sou técnico mesmo, 4-4-2, vida rasa, eu mesmo. Quer mostrar a habilidade dele não, cara. Fala. É, mano, papo reto, entendeu? Ele não gosta de mostrar a habilidade essa não. Essa armação tática aí, ele nem um guardiola entendeu, viu? É, tio. Qual que é? Foi essa armação aí? 4-4-2, vida rasa. Quem vocês acham que... Não vou falar nada, tá ligado. Claro. Porra, não, quem vocês acham que escreveu o 4-4 vida rasa? Oruan. Errou. Não foi? Apareceu no vídeo. Foi não, mas suave. Pode falar quem foi? Ai. Não, suave. Tá. Tatega. Ah, tá tudo certo. Mas aí, a mídia caiu pra mim, tá back. Brilha. Mas aí, resumindo aí, mano. Eu amo o Rio de Janeiro, muito obrigado. É um meus parceiros. Tá acabando já? Resumindo não, não, o quê? Não, não, não. É, mano, resumindo o quê? Vai se despedir. Não, não. Valeu, galera. Calma aí, não. Calma não, aí, não, vem pra cá, vem. Mas eu queria dizer aí... Que? Que vocês não tem que deixar o que aconteceu no jogo e trazer pra fora, entendeu? Deixa lá, mano. O que aconteceu ali... O que acontece em Vegas, fica em Vegas. O fato de vocês terem perdido... O que aconteceu no Engenhão? Não quer dizer que quem é melhor ou quem é pior. Mas, quer dizer que, tipo assim... Mas tu acha que nós tá ligando pra isso, Fafá? Nós tá... Pô, qual é, Fafá? Perdeu, perdeu. Você xingou todo mundo. Claro, mas também é no momento, né, mano? Ó, ó. Qual é? Tá empinadinho, Orua? Qual é? Aí, ó. Foi ele, cara. Ele que me chamou, cara. Mas vocês perguntam como que é carioca, é assim. É assim, qual então, resumindo aí, olá, mano. Os caras vão ver o próximo lá, jogo. Lá, né, não, os caras vão assim. Você fez eu olhar aqui. Aí, não, carioca, qualquer coisa ele, lá, os caras lá. Ah, o que você quer resumir? Resumindo. Na Goiúma vai ter a revanche em São Paulo. É, e tá marcada já? Acho que vai ser em fevereiro. E o governo, a prefeitura do estado do Rio de Janeiro, vai fazer o próximo evento no, que tiver no Rio de Janeiro, no Maracanã. Todos ai, eles, caralho. Nós chegamos no estágio da nossa vida. Tudo que nós fizermos tem que ser envolvido a prefeitura. Pelos para o Rio de Janeiro, São Paulo. Não Brasil, só o Rio de Janeiro. Mano, como é que foi esse dia, assim, o entorno do jogo? Porque isso meio que parou a internet naquele dia. Tanto, foi mesmo. Não tô zoando. Tava rolando o jogo do Corinthians, eu fui assistir o de vocês. Mano, eu ouvi isso de geral. Tô zoando. Ô, do meu eu tava junto, geral. Eu tava vendo isso. Mano, a gente tava com um meio milhão, 600 mil. É, 700 mil simultâneo assistindo ao vivo. No Cazé, né? É isso, irmão. Você é louco, velho. Tá maluco. Se fosse no Pode Parar, 2 milhões. Pau no seu cu, Casemiro. Ah! Obrigado, Tião. Eu amo ele. Mas no São Paulo nós já fechou. Eu já falar, não, meu Deus do céu. Vou entrar nessa guerra. Tipo assim. Não, não, é parceiro. Tô só enchendo o saco, pelo amor de Deus. Ei, mas, rapaz, a revanche podia ser no Pode Par, né, meu? Poxa, mano, já combinou já. Ah, quero olha só como ver. É que você tá. Ele tá esquecido, mas mano. Mas em fevereiro não, eu vou estar tá viajando, mano. Fala de fora, então mesmo. Então a gente faz com o Mítico com o Cazé, né? Não, mas o Mítico tá vai estar tá junto, pô. Nós vamos estar nas NBA lá no, na gringa. Ah, outro patamar. Outro patamar, né, vida? Pô. Fora que eu ouvi uma resenha ali de Olimpíadas. Nós vai também mesmo. Julho. Lá na França. Caralho, isso é legal, né? Fala que não. Podia ir, não podia pô, tá não? Tá maluco, máximo respeito. Podia, mano. Não, nós podíamos ir tudo junto. Caralho. Os caras não param de fazer show. Não, agora estão sério. Fazendo show pra caralho aqui, ainda. Né? Ô, falar uma parada muito hoje da hoje mesmo, eu falei, vou viajar pra Recife ainda hoje. Dois shows. Hoje? Hoje. Que não. Isso, cara? Caralho. Para, não, deixa dinheiro legal, por nós. Hoje legal. Mesmo. Caralho, que aí, foda. Que hora que eu vou? De noite, né? 9 da noite. Ah, tranquilo. Não, mas que eu quero falar uma parada. A gente desceu na praia aqui. E aí, mano, a gente ele lá... Ele aponta, né? Nós ficou ali. Não, ali na praia, pai, a gente tava lá, mano... Porra. Trombamos uns 15 moleque. Foi. E os moleque só falavam de vocês dois, mano. Juro por é Deus. É verdade. Juro, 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 juro. Manda um salve lá no meu Relíquia Oruan. Não, é os caras do momento. Cara. Aí, ó, o chefinho é, vai lá sexta-feira, não sei o que. Vai ter que aceitar, carinha do momento. Seu merda. O momento foi comigo. Eu não faço assim. Puta, mano, sou seu fã. Oh, na moral, assisti poesia. Eu não, eu você ali. Sensação, mano. É, chefe. Ele tem obrigado, que lançar um cordão, cara, com o dedo do meio. Tem. Ah, para de mas o que aconteceu ali que você só... O quê? Não, não. Só mandei o dedo do meio? Só ficou mandando... Ele jogou um corte só dos dedos do meio. Cantei tá várias partes, mas ele só jogou o dedo do meio, que é o bagulho que bomba mesmo. Já da mídia. Eu fiquei assistindo e falei, mano, ele tá cantando só aqui, ó. Ah. Não, ele tá... eu vi um vídeo, eu vi um mal, vídeo. Mas ele jogou mais os cortes, que eu tava dando dedo, tá ligado? Ah, qual show? Poesia. No poesia. Ah, no poesia. É. Pô, eu vi o vídeo de uma mina hoje. Hoje? Caralho, também vi ela dando dedo meio pra ele. Também, ele ela tava no show cantando pra caralho. Aí tu só assim. Aí fazia assim, aí tu fazia assim. Pá, te menti olhando na minha cara. Aí ela pegava assim, ó, eu jogava pra ela. Deixa eu dizer, pô, que eu já sei. Aí tu cantava outra. Invejoso, sai do meu. Aí tu mandava o dedo pra pôr. É, mas é a minha ela também. Devolvia pra... Tu tá dedo do meio pros outros, o nego pensa que é brincadeira.
toma. Eu já penso que tu tá como. Então, mas acho que botou... Foi um bagulho que botou lá, é, fã, manda dedo do meio para o Oruan também, pá. É. Tipo, bagulho assim. Não, era bagulho engraçado, filho, a menina era sua fã. Eu vi esse bagulho, depois a mãe dela até falou, ó, qual foi, Oruan? Ficar mandando dedo do meio pra minha filha, bah. Ela achou que era direcionado. É, tipo, a mãe dela achou que eu tava mandando pra isso aí dela. É uma performance artística, Dona Rose. A mulher é personagem. Ô, a Vanessa Lopes apertou o botão pra desistir do BBB. Ah, não! Que isso, mentira. Tá vindo pra cá. Pode ir pra... Ela falou, não, não vou perder. Sério, mano? Juro. Bloco da Anitta domingo, ela vai colar? Ela não aguentou a pressão. Ah, vai ter show da Anitta aí, ó. Ensaio da Anitta aí no domingo. Vou estar lá, vou cantar. Você tá aqui, tá todo assim, né? Obrigado. Você é zica. Ô, oh, uma hora ele tá na praia com a pessoa, aí na outra tá não sei calma. O quê, aí calma. Outra tá... O que é isso? Calma, latino. Calma. Tá bom. Mano, eu... Ah, se eu também falar, que ó... Esqueça tudo, bebê. Mas, ó, continuando as ideias dos menores ali. Como é que é, ó, agora sério, como é que é pra vocês? Porque eram os menores, tipo, da idade de vocês. Como é que é, tipo, vocês arrastar tanto fã, assim, e, tipo, eu vejo que aqui no Rio de Janeiro, principalmente, vocês são, tipo assim, mano... Referência total. Máxima dos moleques. Mano, o que você acha que se dá todo esse sucesso de vocês dois, jovens cariocas? Mano, papo é teu. Às vezes eu nem acredito também. Papo é só agradecer a Deus mesmo. Vocês estão quanto tempo na caminhada, mano? Vocês dois. Eu acho que uns 2 anos, mano. Nós chegou assim mesmo, pé na porta. Nego bateu aceitar, eu tenho 3 anos. Tudo isso já? É, 3 anos que eu tenho. Só que tem... Só mano, pega a visão. Bombei 2022. Tipo, vou passar a visão pra vocês. Ah, não é nem 2 anos, que pô. Antes... 24 virou agora, nem esse ano nem tipo, contou. Vou passar a visão né? Eu pra vocês, tipo... 2 aninhos só, pô. Mano, eu nem cantava, não fazia nada, tá ligado? Não... Quem botou na sua mente? Tu fazia essa poesia, né? Com o cabelão assim. Vou passar a visão pra vocês. Passei. Não, pega a visão. A poesia. Eu não ouvi uma vez, tá ligado? Não fiz uma poesia pro meu pai, tá ligado? Não, tipo, fiz uma poesia pra ele. Mas você já escrevia poesia antes? Não. Tipo, eu já... A primeira vez. Tipo, eu era bom escrevendo mesmo, tá ligado? Não, fiz uma poesia pro meu pai. Fui rimando, tá ligado? Tô ligado, já vi vídeo seu. A poesia, tipo assim, minha família mesmo, geral gostou muito, tá ligado? Não, aí tipo assim, eu já sabia que eu tinha o dom. Tu lembra essa poesia? Pô, lembro muito agora não. Mas quando você, tipo assim, você já foi convicto mostrar pra sua família? Tipo, porque não. Normalmente quando a gente cria a primeira coisa... Eu mostrei só pra minha mãe mesmo. Tipo, eu acho que eu mostrei só pra minha mãe mesmo. Minha mãe já começou a chorar, porque é bagulho sentimental, poesia. Tipo, com certeza. Eu falando do meu pai, minha mãe já começou a chorar, tá ligado? Não. Aí ela viu, mano, minha mãe falava assim pra mim. Tipo, quando eu gostava de fazer nada, só gostava de fazer merda. Minha mãe falava pra mim, filho, papo reto. Tu é muito bom, mano, cantando. Tu podia cantar, mas eu falava, mãe, papo, tu vou cantar não, mano. Por que você ficava cantando em casa? Minha mãe falava pra mim, filho, não, você cantava porque eu cantava em casa. Eu escrevia muito bem. Uhum. Ela via isso daí pro meu pai. Tipo assim, ela falava, filho, se tu não vai cantar, nisso. Pelo menos dá tua música pros outros. Eu falava, mãe, papo reto, vou cantar. Poxa, não, sua mãe mano. É visão, hein? É. Aí, tipo assim, o que abriu meus olhos pra mim cantar, mano? Tipo que tinha um menor que queria comigo. Que, tipo, eu visitava o meu pai, tipo, e ele visitava o pai dele. Nós crescemos juntos, tá ligado? Não... Ele parou com os caras da Pineapple, abriu um estúdio lá na VK, onde o Chefinho é cria, lá na favela do Chefinho, tá ligado? Não? Ele abriu um estúdio lá, Distrito 23. VK tipo, é Vila Kennedy, né? É. Vila Kennedy, tá ligado? Não? O menor foi, abriu um estúdio lá, Distrito 23, máximo respeito pro menor. Se não fosse o menor, hoje em dia nós nem tava aqui, papo reto. Aí foi, ele abriu esse estúdio lá na VK, tá ligado? Não? Ele foi e falou, mano, bagulho é tu brotar aqui uma semana, ficar aqui comigo lá na VK. Brotei uma semana lá na VK. Você nunca tinha entrado dentro de um estúdio, mano, pra passar papo, voz, música, nada? Eu acho que uma vez tinha piado no estúdio com meu irmão mais velho. Com meu irmão, tipo, sempre andou com esse Cone Crio, meu irmão sempre andou com os bagulho de artista. Então, mas eu mesmo nunca piei não, mano, tá ligado? Sempre gostei de ficar só mais nas favelas mesmo. Então, tipo, nunca gostei de cantar não, pra mim. Eu falava que ia cantar, tipo, tá, vou cantar nada, bagulho, mó, pô, mó vergonha, tá, vagabundo vai me zoar, eu vou cantar, tá maluco, imagina, vou cantar mano. Nada. Foi o menor mandou eu piar lá na VK, lá nesse menor. Quando eu piei lá na VK, mano, foi quando eu... Já brotei lá no Chefinho. Mano, um dia que nós brotou eu e o Chefinho, nós já pegamos. Mas vocês já se conheciam? Nós se conhecia já no Instagram. Pelo Instagram. Mas quando eu brotei lá, que nós já pegou a conexão mesmo sinistra. Mano, quando eu conheci ele, num dia nós parou, na primeira música que nós primeira parou. Primeira música que nós fez. Nós já fez Invejoso. Invejoso. Ah, de sério? Primeira, caralho. Primeira música. Na primeira música nós bombou, nós chegou assim mesmo, com o pé na porta. Ninguém mas foi a primeira vez que tu fez uma música? Mano, não. Não, não, não. Primeira assim, vez que trombou você. Ele já tinha música já. Eu já falava já tava fazendo. Eu fazia música. Aí segui ele. Aí, tipo, nós trocamos um papo. Ele não fazia, só que ele fez uma de marola e mandou pra mim. No Instagram, eu falei, qual é? Lembra aquela coisa? Que hoje nós tá de corola. Foi o que eu fiz com o Joãozinho mesmo. Nossa, foi a primeira vez que eu peguei tipo, com antigona, tipo, foi, qual é, mano? Tu é brabo, moleque. Cai, pá, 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 pá.
começa a cantar. Aí, tipo, ele cacacacacá, tipo, marolava só, tipo, queria saber só de marolar mesmo. Oh, e foda-se. E quando vocês fizeram esse som, o que vocês fizeram pra divulgar? Mano, isso que eu vou falar pra você, isso que depois nós vai contar. Ó, primeiro antes, o som tava, tipo assim, ele fez a parte dele, fez rapidinho, o refrão com ele, fez rápido mesmo, tipo, papo de uma horinha, tipo, ali, fez o bagulho. Aí eu canetei. Aí a música só tinha eu e ele, tá ligado? Nós nem imaginamos, tipo assim, ah, mano, agora joga o refrão no final. Tipo, nós nem tinha essa visão, tipo, pá, pegou a visão. Aí, tipo, o Joezinho gravou ele. Pegou, não, o Joezinho que gravou ele. Aí o Joezinho já tacou a voz. O bagulho ficou brabo também. Aí depois o Rafael, no dia seguinte, mano, ouviu a guia e falou, qual é, mano, aquela guia que deixaram ali no estúdio, pô, bolada. Pai, pum, tacou o voz também. Mas calma aí, quem te deu o direcionamento vocal? Já era você de, tipo assim, cantar mais nesse estilo que eu é seu? É, já era dele mesmo, papo reto. É dom, cara. Deus quando dá um dom pra nós. Papo reto. Não tem o que fazer. Já era dele mesmo. Rasteirinho. Vai falar mais papo reto, pra fazer igual Norma. Pô. Difícil. Pô, papo reto. Só vai falar de Norma. Falar é fácil. Difícil é fazer igual superar. Nós é astro mesmo. Tem que respeitar. Mano, aí, tipo, nós vai te contar, né? Brotei lá no Chefim, gravamos essa música. Aí, tipo assim, nós foi, gravou o clipe, só nós sabíamos. Mano, quando nós escutou a música a primeira vez, parece que nós já sabíamos. Mas minha mãe chorou. Mano, parece que, tipo assim, Deus já falou pra nós. Mas chorou muito. Que aquilo ali já era o bagulho, mano. Então essa música foi muito foda. Tipo assim, deixa ele falar, vai, fala. Aí nós, quando nós foi lançar a música, tu perguntou pra mim como é que nós fez pra divulgar a música. Mano, quando nós foi lançar a música, o menor falou, brota aqui na VK, qual é? Já brotei lá na VK. Qual é? Quando eu botei lá na VK, mano, na hora de nós divulgar, caralho, o bagulho. Foi mesmo, acabou a luz. Eu virei por menor. Não, não consigo divulgar na estreia. Eu virei por menor e falei assim, por menor. Sabe que eu virei por menor e falei assim? Mano, geral parado, eu falei assim, papo reto. Qual é, mano? Sou conhecedor. Bagulho vai quando bombar, tá pra acontecer mesmo? Quando tá pra acontecer um bagulho muito bom na nossa vida. Fica várias semanas atrasado. Não, sempre, né? Acontece um bagulho sempre ruim, acontece, mano. Bagulho tipo ruim. Assim, o bagulho vai fazer de tudo pra não dar certo. Então, mas aí, é aí que vai dar certo. Porque, tipo assim, quando tá pra acontecer um bagulho muito bom na nossa vida, o diabo fica furioso, mano. Ele vai fazer de tudo pra como? Pra tentar tirar nós do foco. Isso que tava acontecendo. Já parei o Romero todo, já falei, mano, papo reto, todo respeito. Tudo que tá acontecendo aí, já é pra dizer, mano, que nosso bagulho vai dar certo. Não precisa nós se preocupar com e tudo, vocês não. Nem seguidor no Instagram, mano, tinha nós direito. Nem, mano, nós eu tinha acho que 4 mil só. Eu só tinha 3 mil. Mil. Mano, nós nem era que famoso. Isso? Eu tinha 3 mano, mil, ninguém ajudou nós nem nada. Papo reto, nós foi na nossa luta sozinho. Só Deus mesmo. Se não fosse Deus, Deus é bom, mesmo, o diabo não presta. Deus em primeiro lugar, porque papo se não fosse só. Deus, mano. Pô. Deus, minha família, a nossa família, que acreditou em nós. Alguns amigos nossos, só alguns mesmo. Porque teve uns amigos que eu falei que eu ia cantar. Os meus falou, que isso? E eu tinha vergonha de chegar na escola. Cara, brinca muito. Mas invejoso foi antes de Chuan Chu? Foi antes de Chuan Chu, cara. Invejoso que botou e no aí, na como mídia. Que foi vocês ainda pra escola? Vocês iam pra escola não. Nessa época? Não, cara? Nessa época eu acho nós que nós só fazia pandemia, merda, cara. Só ficava de favela. Tinha acabado pra a pandemia, escola. Cara. Nessa época eu não já tava tinha de pandemia. É, tinha acabado a pandemia. Quantos anos vocês tinham? Eu tinha acho que 17. Eu 17. Tinha 20. Eu tenho 17 anos. Tem pouquinho que nós chegou agora, pô. Eu tinha 17 no pra 18. Mano, esse molecote, viado. Molecote, mano. Mano, pega a visão. E aí, quando começou a fazer barulho essa música? Esse caralho. Depois de... Ó, a música tava batendo 68 mil mas em uma semana. Em porra. Duas semanas... Então, pega a visão. Em duas semanas, a música tava tipo 80, 90. Mano, só foi o Pose postar quando postou. Eu ia falar. Aí o bagulho bateu, mano. Aí o Pose postou. Depois do Pose, veio Rian. Tal artista. Mano, começou o bagulho de berimbolando. Do nada, um mês, quando nós fomos olhar o bagulho, tinha 40 milhões, 20 milhões em um mês, viado. Nossa. Bagulho pô, pega tipo, a visão. Foi de uma pega forma absurda. Esse refrão nós teve... lançou pô, uma foi música, loucura, nós viado. Lançou uma música, falei pro meu assim, coca, vou cantar. Vários debochou da minha cara. Qual é? Uma semana, já tava famoso. Quando eu brotei, todo mundo já... Já conhecia. Qual é, mano? É o cara brabo trança, mesmo. Porque, tipo assim, qual na é, época. Mano? É brabo mesmo. Não era mais os artistas que usavam qual trança. Qual é só de ter tipo, uma é até dele que é tipo assim, sanguinha. Muito icônica, pegou assim, a visão. Cabelo, é a sua marca registrada, mano. Seu cabelo é a sua marca registrada. E quanto tempo pra trançar? Várias horas, mano. Mas aí, como céu. Que nós é chefe? Nós bota 5 trancistas, cada um em uma pontinha. Qualquer momento que ele puder tirar uma onda, ele tira, mano. É, mano. Mano, qual é, mano? Ninguém acreditou em nós, mano. Só tá nós certo, mano. Em nós era duro, cara. Tinha pô, nada. Todo respeito. Ninguém dá nada por pô, nós, papo, pô, não. Fosse, não ó, mano, da hora essa minha história. Minha família, eu só agradeço minha família mesmo. Só cheguei onde eu tô por causa da minha família, por causa de Deus. Por causa do menor que acreditou e em e vocês estavam frequentando uma casa do outro? Vocês criaram uma conexão depois desse tipo som assim, muito não grande? Era casa, era o estúdio, tá ah, ligado? Ah, vocês é muito pro estúdio, nós né? Só, o estúdio tava lá na minha estúdio, casa. Pau quebrava, bala corria. Direto, bala voando. Os canos entrava, os alemães entrava. E vocês dentro nós do nós nada. Lá no nada. Estúdio cantando, mano, bagulho doido lá, vivência. Nós ia gravar aqui que os canos enquadrava nós. E invejoso tá. Mesmo. Nós desceu no morro, nós com vários cordões, nós caralho, fudeu, viado. Agora vai rodar. Aí ele, tipo, já era debochadão. Ih, fica suave, mano. O pau foi caralho, pau, os canas.
Já como? Nós, caralho, descemos, pá, os caras, a moto é de quem? Vocês estavam fazendo o quê? Tipo, pá, bagulho, tipo, ó, o cano pra minha viado. Habilitação, não tenho. É, documento não da moto, não tenho. Que isso, menor, mano? Nós é artista. Esse sorriso dele dourado. Eu ia falar, tá liberado, reto. Tá tudo sabe bem. Sabe o que o cano fez? Cara. Sabe o que o cano fez? O que ele fez? Suave, chefe. Tamo junto. E liberou. Depois ela falou que o filho dele era fã do chefe. Ah, é mesmo? E o chefe nem tinha lançado e beijou o Zaid. Pra tu ver como nós é mídia, cara. Já era fã e nem tinha lançado. É porque eu tinha umas musiquinhas de cantinho, tipo de 400 mil. Mano, ah, tipo assim, mano. Tipo assim, não era tipo assim, aquela ali não foi minha primeira música, tá ligado? Eu lancei uma música, mano, lembro até hoje. Eu fiz no estúdio da minha avó. Minha avó, tipo assim, minha mãe me incentivava, calma mas... Aí, sua avó é? Calma aí, sua avó quem fez me incentiva... Não, pega a visão, no quarto da minha avó tinha um quartinho, pegou a visão? Ah, você fez lá de estúdio. Fiz lá de estúdio, caralho, pegou a visão? Sua avó tinha e ela me ajudou, tá ligado? Vó Records. Minha avó, tipo, minha avó canta mesmo, tipo, barulho de playback, esse bagulho gosta de sair pra cantar. Canta pra caralho. Canta mesmo, meu papo reto, minha avó canta. Que foda. Aí pega a visão, ela me incentivava, mano, mas muito de menor mesmo, só que na época era funk. MC Pedrinho, MC Brinquedo, Menor da VG, MC Kevin, Hariel, Bin Laden, 2015. Esses caras, eu tipo, ela escrevia o funk pra mim, ela que escrevia pra mim. Aí tinha até aquele tá falando humor, sério? Não, para, cara, viado. Que isso, não, que mano? É? Cadê sua avó? Ela tinha que estar aqui. Fala aí uma barraça que ela fez aí já. Qual é? Ó, tinha uma música que ela assim, tipo, na época, mano, bombava muito música de ostentação, tipo, de escola. Lembra daquele MC Pet? Cheguei na escola, nananã, varar novinha. Tipo, não, só que na época ela fez... Não, ela, não sei dirigir, mas pago de motorista. Isso, mano, nessa época... Eu posso dirigir. Era só música assim. Aí ela fez uma pra mim, levei no shopping e comprei um Moto G. Ah, mentira! Cresceu, interessada. Logo pensei, ela caiu na minha fachada. É mercenária. Ah, mentira! Mas tá de grana. Mano, calma, mãe, minha avó escreveu essa música pra mim. Foda. Só que eu tinha vergonha de chegar na escola, mano. Tipo assim, caralho, vagabundo, tipo, azul. Sua avó mais pra frente eu que você. Pegou a visão? Eu sempre tive vergonha. Aí ano passou, chegou a pandemia. Mano, não tinha nada pra fazer, mano. Pegou a visão, conheci o menor lá da CDD. Pegou a visão? Que ele era DJ, o VT. Pegou a visão? Ele fez um beat pra mim de funk, aí eu não consegui escrever. Eu falei, pô, mano, vou cantar rap. Comecei a ouvir Matuê, esses caras, tipo, Natirutz, antigão, tipo, de maluco. Eu falei, qual é esses caras aqui, mano? Natirutz. Pegou a visão? Aí, tipo, fui. Escrevi minha primeira música, bateu, mano, 1000 visualizações em um mês. Eu, caralho, mané, já era, bagulho vai bombar. Que isso. Pá, pá, pum, foi. Aí foi nessa época aí que os caras do distrito me chamou. Já mandou brotar, tipo, tinha um estúdio lá, tipo assim, o Rafé movimentava já o bagulho. É, gigante, pegou então a você já era DJ bom, dele. Mano, desde o começo. Tá ligado? Tipo assim, eu não sei se era bom, mas com certeza, apostava mano. Que, tipo assim, mano, bagulho ia bombar. Tipo, mano, eu sou muito esforçado no meu bagulho. Tipo, o que eu quero mesmo. Eu corro atrás mesmo, tipo assim, mano. Eu quero, tipo, caralho, mano. Se foda, se dá errado, mas eu vou atrás é do meu bagulho. É porque eu lembro que 212, mano, na época. Eu tô pra fuder. Que vou... isso? Você é louco, mano. Chegou o recorde do Matuê. Então, vocês soltaram a música na mesma hora, né? É, tipo, 212 botou tipo, pra fuder, papo reto. De recorde qual de 1 milhão. Qual que foi o lance do marketing da 212? Tipo assim, você já sabia que o som era foda e tava guardado? Então, ó, pega a visão. 212, mano, tava. Fala pra ele que nosso marketing é Deus, cara. Pior nós joga é o bagulho confia, pra pista, mano. O bagulho. Mano, papo é. Nosso marketing é Deus, mano. O bagulho vai no natural. Então, pega a visão, Tchuanchu, mano. Tchuanchu já tava escrita antes de Invejoso. Caralho. Juro por Deus, só que a música tava parada. Parada mesmo, tinha feito. Mas já tava produzida? Tava só feita mesmo tipo de voz. Uhum. Tipo, o refrão certo de guia. Só que eu deixava parada, tá ligado? Aí, tipo assim, eu entrei pro distrito. Comecei a lançar as musiquinhas com os menores, pá, lancei um bagulho maneiro, tipo assim, meu bagulho, tipo, quando eu entrei pra lá, andou mais ainda, tipo, bateu 15, aí foi batendo 30 em um mês, tá ligado? Tipo, foi andando um bagulho maneiro. Aí lancei Blindando de Fé, na época que eu lancei Blindando de Fé, o Bielzinho me seguiu, Borges me seguiu, os dois divulgou a música. Foda. E o Orum até postou no Twitter, né? Porque ele já era mídiazinha no Twitter. Ele botou, você foi mídia, né? Chefe, antes de ser famoso, eu já era famoso. Famoso, cara. O que você era antes de ser famoso? Minha vida é um filme, cara. Fala, nós nasceu mídia, nós já nasceu mídia, cara. Sabe como é que é? Aí, tipo assim, depois de sair, mano, aí foi... Aí, tipo, nós já ficamos no contato, tipo, que ele viu essa música, tipo, papai... E pra você, os moleques tudo repostando, você falou, caralho... Pô, tipo assim, cara, os caras, tipo, me seguindo, PLK, os caras, tipo, falando, falei, que isso, mano? Fiquei felizão, tipo, foda. Eu, Bren, Rakovip, o Gazão escreveu essa música, bem dando de fé, nessa primeira música. Resumindo, tipo, nós lançamos Invejoso, aí Invejoso que foi mesmo, tipo, de maluco, uma mano. Uma semana, bagulho pô, foi né, buff. Famoso. Tipo, em um mês de bagulho, tá, a gente já tava em ligação eu bati com 1 milhão na minha primeira música, 100 milhão na minha primeira música dele. Eu bati 1 milhão em 2 meses na minha acho primeira música. Acho que ninguém música. Fez isso. Alguém? Não, primeira vez, viado. 100 milhão que eu bati isso, na minha primeira. 170 milhão. Nunca tinha milhão lançado nada. Na primeira nada. Música? 100 milhão na primeira. Tá louco, velho. Eu bati 100 milhão na minha primeira. Acho que foi o primeiro rap que eu bati. É Deus, mano. Papo reto. Por isso que vários abordam com nós aí. Mas aí,
todo respeito, nós não pedimos pra ser astro. Nasceu, né? Maluco. Nasceu, viu? Deus, mano, a verdade mas, é... Mas fala do Tio Antio, mano, aí, tipo som. Assim, depois de que nós lançamos Invejoso, é Deus, a Mestrite chamou ele. Ele foi, tá ligado? Que passou falar, uma é... semana, a Mestrite me chamou. Não tá bom, lançou outro. Eu falei com o parceiro lá do que era dono do distrito. Falei, qual, mano? Os caras tá me chamando, pai, pá. Ele, pô, bora ver o que, que vai dar, tipo assim, e vamos ver esse negócio. Com o iPhone. Pô, chegamos lá, pum, assinei. Tá ligado? Depois que eu assinei o bagulho, minha primeira música já era Tio Antio. Pegou a visão? Aí, tipo assim, mano, eu já fui ritmando no TikTok. Tipo assim, eu sempre fiz TikTok, bagulho tipo de humor, vídeo engraçado. Uhum. Tá ligado? Tipo assim. Então você já tinha um seguidor lá? Tinha, mano, eu tinha uns 30 milzinhos seguidores lá. Eu vi, eu vi vários vídeos, eu vi. Tem muito eu vi. Vídeo antigo meu, tipo de humor, porque, tipo assim, mano, na época apagava. Só que antes disso tudo, pegou a visão? Já até pulei a história. Tu nasceu com uma veia humorística. Eu trabalhava na feira com meu tio, vendendo ração de passarinho. Caralho, doidão. Pegou a visão, vendia ração Viado, de passarinho. Viado, calma aí, vender ração de passarinho na feira deve ser mó sofrimento. Ih, nós acordava 4 da manhã, saia de lá 4 da manhã. Não, porque, tipo, tarde. Vender fruta já é difícil. Imagina a ração do o passarinho. Foda que é tipo assim, caralho! Vários barulhos de tipo. É tipo você vender. Uma areia num penhasco. Então, como é que é? Areia do deserto? É. Só que é não, não, mas aí... Uma agulha no palito, como é que é? Palheiro? Uma agulha no palito. Tá falando, ó, que é uma agulha no palheiro. Uma agulha no palheiro. Só que é bobinho, olha lá. Cara. Uma agulha no palheiro. Isso, que é muito difícil. Isso. Quer dizer isso, que era difícil. Tu tinha uma vida como sofrida. Que era a sua vida na época de vender ração de passarinho? Então, aí eu vendia, mano, ração de passarinho com meu tio. Eu ganhava R$80. E você conhecia todos os tipos de passarinho, no então, papo, né? Tem café, e vários. Pode falar qual que você Picharro? Mano, eu subia a bigode de passarinho antigamente, fala pro reto. Pega a visão. Aí, tipo assim, mano, depois da feira, eu ganhava R$80 pra trabalhar sábado e domingo. Eu ganhava 80. Pior, então, tá, tipo assim, na época, mano, geral lançava iPhone, só que eu não tinha telefone, porque, tipo, minha mãe não tinha uma condição maneira, tá ligado? Tipo, e os que eu ganhava, tipo, o tablet da minha avó, eu quebrava tudo, já jogando um bagulho de tiro, pá, apertava o bagulho dia do dia. Resumindo, mano. Aí, tipo, parei, eu fiz o um vídeo no TikTok, um bombou. Aí depois eu fui fazendo mais, o bagulho foi andando maneiro, tipo assim, na época tinha bagulho, tipo, de influência, tipo, que eles pagavam pela visualização do teu vídeo, tá ligado? Eu, tipo, comecei a fazer, tipo, me dava, tipo, R$500. Tá ligado? Já tipo, por ajudar. Semana. Aí eu falava porra. Assim, caralho, tipo, vou sair da feira, vou comprar o telefone pra mim e vou começar a mexer no TikTok, né? Aí comecei, comprei um XR, meu telefone paguei, acho que 4.300 na época que lançou. Aí eu fui pagando o telefone, mano, 500 por mês. Foi o seu primeiro investimento. Minha mãe parcelou, tipo, sinistrão mesmo, eu, tipo, trabalhava no TikTok, tá ligado? Sim. E pagava, tipo, o dinheiro que dava no TikTok, dava, tipo, no telefone. Então você tinha que render no TikTok pra conseguir tipo pagar assim, parcela. Pegou a visão, tipo, tinha uma meta de lançar. Já acordava devendo. Ah, mano, foi liso. Então, pega a já visão. Acordava devendo, velho. Aí depois dali, bora. Mano, eu paguei. Aí, tipo, foi na época que eu comecei a divulgar a música. Tipo, aí divulguei Abrindo Mão de Fé, minha primeira música pro Nike de Tralha. Aí entrei pro distrito, só que, tipo assim, antes de eu entrar pro distrito, eu já fazia TikTok, tá ligado? Já fazia de cantinho. Pegou a visão? Aí, tipo, pum, lançamos Invejoso, entrei pra Main Street, depois da Invejoso, já lancei Tio Antio. Por isso que eu sou gato, tio uma amizade desse foi... menor aqui, só deixou o forte na minha vida. Vocês são muito bonitinhos juntos, parte. O que que você falou que Tio Antio quebrou recorde do quê? Mano, é porque eu acho que o Matuê... Porra, a dele Matuê... bateu, acho que 1 milhão, acho que em 3 horas e 23 minutos. É algum bagulho assim, a minha bateu 1 milhão em... 3 horas e tantos minutos, tipo, igual o dele, não sei se passou dele. Ele até, eu lembro que ele fez ele um tweet, tweetou, ele mano, fez que assim. Esse tal de chefinho que chegou chegando na cena, muito pá, Matuê, fora. Ele tava muito estourado, mano. No TikTok, muito, né? Mano. Antes de lançar muito, esse bagulho. Isso foi um batom, já movimentava de o lá, tipo, meu vídeo, eu falei, que isso, pra pegar agora vai ser foda. Eu falei, vou ter que correr atrás do meu prejuízo. Bobão, só mas essa vou... música foi muito foda, mano. Foi, bateu 170 milhões no Spotify. 100 milhões no YouTube. Ficou muito viral, né? Tipo, assim, muito tempo. É, a música é muito comercial, tá ligado, mano? Tipo, geral abraçou mesmo. Eu lembro na época que quem divulgou, tipo, famosão primeiro a divulgar foi Gabigol. Quando o Gabigol lançou... Porra. Foi? Ele falou assim, o cara que me divulgou o primeiro não, assim foi o Gabigol. O primeiro famoso a divulgar bagulho de primeiro foi Gabigol na live. Ele caralho, live, mano. O atacante do maior time do seu estado, pô. Depois já era, dali pra ali. Como? Caralho. Nossa, e ele tava no rap sinistro, aí, então, porque era porra, bagulho muito do... muito foi, pô. Aí, tipo assim, no outro mês, tipo, lancei em janeiro, Tio Antio. Em fevereiro, mano, já lancei Deus é Meu Guia. Bateu também 100 milhão. Aí dali já fui pegando Assault, bateu 100 milhão também. Já podia ter aposentado. Tipo, já fui só acertando, bagulho é dinheiro toda hora, maluco. Amém. Oi, agora multiplicar, tem que aproveitar, tá mano. Que o momento tá batendo, é, tipo assim, hein? É foda. Às vezes nós tá aqui, mas daqui a pouco nós tá aqui, então, tipo assim, nós tem que trabalhar. Pô, pegou a visão, mano. Pra mim é constância, mano. Eu acho que onde nós acertou foi em pegar assim, e vindo com uma música atrás da outra, não deixando música, de trampar. Vocês não pararam. Não se acomodando, foi, tá ligado? Tipo assim, cara, cadê se acomodar. Música? Pegou a visão? É se acomodar, mesmo. Tipo, ah não. Eu acho que o erro de vários caras é esse, mano, tá ligado? Se acomodar. Lançar um hit, deixar o tempo ficar... passar, eu pensar, lançar mano... Lançar um hit, passar 4 meses aí. Quando eu vou lançar, mano, o bagulho tipo bate 1 milhão, 2 milhão, podemos tá batendo 20. Eu sou um cara, tipo assim, mano. Não é que tipo assim, ah, quer número. Não, mano, eu sou um cara que gosta de trabalhar, tipo assim, você vê que o bagulho bateu, qualidade. Eu não me frustro.
Mas, tipo assim, mano, errei. Eu não, tem sabe? Aprendizado pra mim, tipo assim, acertada. Eu só lanço mesmo. Ele já não liga. Você não liga se não bater? Não, eu só lanço. Até então, toda tá batendo. Não, não teve uma que deu errado. Papo reto. Da hora. Deus tá me abençoando. Eu faço o bagulho como naturalzão mesmo. Mano, lanço uma, e de verdade, a sua tá estética, ligado? Principalmente nesse último gordinho clipe. Chegou, gordinho. Olha lá. Tá com muito. Vai descer. Pô, oh, a estética do último clipe ficou muito bala, viado. Do Coringa? Muito, muito, muito. Metadinha só aqui, ó. Sempre gostei muito do cabelão, Coringa, tá ligado? Eu tenho vários tipos de cabelo. Tem hora que eu jogo grandão. Tem hora que eu jogo o cabelo enroladinho. Tem hora que eu jogo e como que você compõe, mano? Queria saber de vocês dois, mas já pra você. Só soltar o beat que nós faz em 2 minutos. É? Mas vem do nada ou você pensa num tema? Qual que é a brisa? Você tá aqui com 7. Vou falar, Assault ele fez em 3 minutos. Eu faço de freestyle mesmo, mano. Igualzinho Dudu, já viu? Todo meu mano botando fuzil, feio de caô. Em 3 minutos, nós no estúdio. E você é a mesma vibe? Você... Tipo, antigamente, na época que eu entrei pra Main Street, mano, tipo, nessa música antiga assim, eu não fazia música pra hora. Hoje em dia eu já sei. Tipo, soltar a música ali, me dá o mic e eu faço. Aí te passa, tipo assim, ah, tá pronta. Vai lapidando. Depois eu lapido. Você faz como que você faz? Primeiro eu decido o tema, daí eu fico buscando a melodia, buscando. O problema de trabalho é tipo Aí eu vou buscando a melodia. Quando eu acho a melodia perfeita, que tipo, tá ligado? Uma melodia, um flow que as pessoas fazem. Bolado. Aí eu vou repetindo essa melodia até encaixar. Tem hora que eu só fecho o olho e falo, mano. O bagulho sai natural, papo reto. Mas o da hora, é porque o seu jeito de cantar é só o seu pique, jeito, tá ligado? É isso aí mesmo, mano. Se tu finalizar a rima ou não, só se tu fizer do seu jeito, já fica da hora, porque é o teu jeito. Ela quer dar. O Oran conseguiu uma coisa aqui. Os cria da Main Street. Você conseguiu fazer uma coisa que, mano, é você falar um A na música, já sabe que é ele. Mano, e pega a visão. Né? Toda minha... Mano, essa música aí, fiz no mic lá, tipo assim, fiz mic de caô, de freestyle ali. Bagulho bombou, ela quer dar. Ó, aquela outra também. Crime rola lá na boca. Crime rola. Ah, mentira. Esse Detroit aí. Fiz tudo de freestyle de caô. Aí, tipo assim, faço na casa dos outros, tá ligado? Não, tipo, de caô. Vagabundo vai, vaza meu bagulho. Bagulho da maior mídia, tá ligado? Não. E você nem... Mas aí, papo reto. Esse ano vou lançar o álbum com todas as minhas vazadas, que tem mais de... Boa. Tem papo reto, tem muitas... Mano, tem mais de 30 bombadas mesmo, com vários milhão minha vazada. Muita mesmo, muita. Você vai lançar o álbum esse ano? Só Mas como que vazou tudo isso? Como que vazou? Eu faço... Mano, eu sou relaxado. Quando eu começo a cantar, mandando pra geral, vagabundo já começa a gravar. É porque, tipo assim, ele quando solta o beat, ele começa a ficar fazendo freestyle pra caralho. Ele vai mudando o tema, tipo assim. Ele, do nada ele fala de carro, do nada de mulher, do nada de Deus, vai mudando. Aí ele fala, não, esse aí não. Só que tipo assim, ele já ficou rimando. Ficou fora, ficou lá. É, mano, 11 minutos, aí vagabundo. Tá ligado? Aí, mano, aí ele fala que depois não gostou do beat, aí o cara faz outro beat. Aí ele fala, pé. Aí ele começa a rimar. Aí dá 8 minutos. Quando vai ver aquele lá, mano, bagulho tá lá pra cima, bagulho tiro vazando piano. Bagulho. Aí, eu tipo, ele tem coisa, eu tenho os vídeos dele, assim, várias. Deixando várias. Não, essa... Ele deixa alavanteira, na verdade. É. Alavanteira. Que estourou agora no funk. Ah, favela de... Aí, o som era bom. Era... Vou botar no baile mais tarde. Vamos lá no perfume. Oh, essa música é gostosinha, mano. É, faz piranha ver o volume. Foi a... É que nasceu o Vado. Foi a música da festa da casa do Neymar. Ainda... Aí, com essa... Sério? Música aí, bombou, mano. Pô, essa música é muito gostosinha, gosta dessa música, mano. Aí, e outra, essa música aí. Fiz com os meus cria mesmo, lá em casa, tá ligado? Não. Dinâmico. O menor já jogou pra funk. Maquizão dinâmico, mano, mesmo, dinâmico de caô. É Mike... Mano, toda muito a minha... Bom, minha música toda. Foi de free, foi sério? De free? Feirão, Campo Minado, mano, se eu falar um bagulho pra dinâmico. Você, vocês não acreditam. A Feirão estourou também, você fez estourou. Uma e os caras fizeram uma outra versão, não foi? Foi Feirão? Qual que foi? Foi isso? Feirão do funk também, vai é. Ver. Pega a rajada de 30, só é. Aí, toda a minha música é gravada no dinâmico. Por quê, mano? É muito mano, melhor. É porque eu gosto da estética. Mano, a estética. Fala muito alto. Mano, eu gosto não, da estética. Não, tipo, é meu fica mais sujinho. A mãozinha segurando aqui assim, né? Fica mais sujo rua, mesmo. Tá ligado? Não, o bagulho rua. Fica mais sujo. Dá mesmo uma música rua, agressiva. Mas 10 carros, carro, carro, é, não é? E como você. Feirão, e como parece que quando você canta com o mic na mão, a sua. Você levanta, se envolve. Tipo, parada aqui, tu fica muito tipo. Preocupado se tá é. Gravar por partezinho. É muito ruim. Pô, papo reto. Eu gosto de gravar o bagulho diretão. Sentimento, tá ligado? Não, naquele pique de, pô, qual é, mano? Ô, e 10 carros, o bagulho tá estourado. Qual foi essa música? É, por que 10 carros, irmão? O mês tá 60 milhões? Vizinho? No YouTube, vai bater 60, já tá 58. Mano, é uma essa porra. Música bateu demais, toma, mano. Toma. Qual que é a brisa desse sonho? Ah, foi tipo... Realmente foi uma vivência? Realmente, você chegou viciado, em casa e falou, vizinho, sou viciado em café, pegou a visão? Mano, todo respeito.
Pode botar. Como, peraí. Mas é do nada mesmo que o bagulho frui, mano. Olha só. Cara, mano, pode botar uma garrafa de café aqui. Ele do nada. Aí eu peguei um café, minha avó foi e trouxe um crocodilo pra gente jantar, mano. E chegou com no estúdio da minha avó. Pegou a visão, não, pega a visão, sou viciado em café. Mano, todo dia quando eu acordo. Com açúcar ou sem? Com açúcar. Só café? Pega a visão, só café, mano. Tipo, se tu me dá um copo de café, eu parar no estúdio, eu vou fazer um bagulho de maluco, tipo, vou escrever. Tipo, é como se, tipo assim, vagabundo fuma pra escrever, tipo, caralho. Te dá essa empolgação, o café. Me dá essa empolgação. Tá ligado? Tipo assim, 10 carros foi assim, bebi café. Falei, caralho, eu vou subir pro estúdio. Mano, eu sou assim, sou o menor que eu acordo. Tipo, igual tu gravou a história esses dias. Acordei com vontade de dominar o mundo. Tipo, eu acordo, tipo assim, mano, hoje eu vou fazer um bagulho maneiro, mano. Da hora. Hoje eu vou, tipo, cara, tipo, eu fico empolgado pra fazer um bagulho da hora. Tipo, eu já bebo café já me deixa, tipo, ansioso pra me fazer aquele bagulho. Tá ligado? Tipo assim, aí eu fui subir 10 carros, fui de marola, de Mike na hora. 10 carros, tipo, fui fazendo tipo flow. Ele me. Quando eu fui ver, filho, o bagulho pá, foi pra hora. Como que você já cantando ou tu fez a melodia? Tipo, fiz a melodia antes, pegou a visão. Tipo, já paro, aí já pega tipo assim. Esse ele me. Aí já taca a letra. Aí o bagulho já fica. Ele me. Esse ele me. Que pegou maneiro também. Ele me. E ele me detesta. Você vai brincando, você fala, nossa, esse ele ficou bom, deixa. Eu, tipo assim, eu fiquei confuso, tipo assim, falei, mano, será que o bagulho não vai aparecer por. Até no show de. Ele me, tipo, o bagulho fica meio pá. Falei, ah, foda-se. Mas ficou swingado. Se Deus quiser, o bagulho vai essa pegar. Essa no show tá como já? Ih, bagulho é doido. Quando eu solto, o bagulho já grita muito. Qual é, cara? Mas quando eu vou com o cordão. Se eu cordão, já era. Qual é, cara? Quer que eu fale? Quer que fala, eu fale mesmo? Fala pra mim. Fala. Tava bomba a música antes de ir pro show, cara. Quando o chefe foi. Na prévia já tinha bagulho. Quando lançou, todo mundo já tava cantando. Qual é, cara? Mas é porque a gente. Qual foi a música que você cantou agora que, pô, pegaram um vídeo certinho que seu cabelo dá uma voadinha, você olha pra câmera e canta o bagulho. Falei, caralho, que vídeo lindo, mano. Você, porra, cara, tava viralizado aí. É que você tava. Mas nós temos que dar graças, né, a Deus, mano? Por isso também, mídia, mano. Vocês são mídia. Mas é astro. Você tá, tem tipo, que dar graças a Deus por isso também, por estourar a música no Reels também, show, mano. No baile. É bom, mano. Obrigado, geral, que acompanha nós aí. A maioria da nossa música estoura tudo no Reels, mano. Rei do Reels. É, mano, tem isso, né? Ah, e nós se ajuda. Lá a gente divulga, comenta, curte, compartilha conexão, de nós. Conexão, já de Sampa lá, conexão só. É. Tipo, o papá falou pra mim, mano, bagulho tu me ajudar nessa daqui. E vocês dois já eram amigos. Quando foi que rolou essa conexão de vocês três, que vocês estão direto juntos? Mano, tu acredita que eu conheci o Fafá? O Fafá ainda não era famoso? Ele brotou lá no estúdio, viu rimando, igual eu falei pra vocês, já ficou assim. Caralho, menor. Pá, eu fui lá, eu tava com o Rian aqui e vi ele rimando, pá. Que ano? 2021, 2? Porque os moleques é de agora. Acho que foi 2022, finalzinho. Sim. Não, pô. Não, 22 tava famosaço, 23. Já não tava, não? É, não. Ah, faz uns dois aninhos, eu acho. Faz uns dois aninhos. Aí passou uma cota, já o pau quebrou. Mas... E nós nem lançamos a Júlia, nós tinha que lançar, mano. Tá tem, vocês têm música junto? Não, que não lançou? Nós não tem, eu não tenho. Nós tá viajando. É, tem uma música ali, né, mano? Mas, pô... Qual? Aquela, como sei lá, com o Major, com o Veiga e com o L7? Eu assim, eu e ele. Aí ele, pá, demorou. Mentira, ele não mandou o tom pra o mim. O quê? O quê? Não, tu mandou só. Porra, ali. Porra, mandei, eu falei, tu já mandou é, aqui, mano. Aí o que tá que ligado? Eu falei pra tu? O chefinho até me chamou pra essa 10 carros, eu falei. Eu pensei assim, falei, suave. Depois ele foi, lançou, agora eu tô aqui todo arrependido. Não. Eu te chamei foi pra outra. Foi igual do seu lado, mano. Ele pediu. Quando ele pede assim, eu já deixo. Aí, mas ele te deu, sabe? Você não foi, pô. Eu falei, qual, mano? Aí, se quiser entrar. Aí, eu, tipo, porque eu faço música e mando. Pegou a visão. Você é o mano, se quiser entrar. Mano, ele não deve se ajudar, mano. Menor, tipo, ele tá com hit lá. Ele já chama eu. Do seu lado foi assim, mano. Eu fui do seu lado, ele falou, ué, gostei dessa, deixa eu entrar. Falei, entramos. O bagulho bateu aí, 67 milhões. Em 3 aí. É, mas pra vocês, como que é esse bagulho de fit? Pra você chamar, tem que ser só parceiro, como mano, que é? Não, mano, não, o bagulho conexão. É, pra mim é mas isso. Mas também não vai fazer bagulho, tipo assim, mano, gosta. Escreve aí. Tipo assim, eu não gosto. Respeito. É tipo assim, que bagulho, tipo assim, eu fiz, é, só que eu me identifico mesmo, mano. Vou mandar essa pessoa curtir. Gostou? Mano. Bagulho, tipo assim, ah, mano, vê essa guia aí, escreve. Tipo, tu vê um bagulho muito forçado, tipo assim. Acaba que nem aquela guia que pode, tipo assim, alcançar um bagulho devido. Que porra, pelo amor de Deus. A energia do som é já energia, não sai a mesma parada, mano. Porque você não tem a conexão com a pessoa. É foda, aí fica assim, nossa, se nós fazer música junto, a gente vai divulgar, né, mano? Vai fazer um bagulho da hora. Trabalhar pra junto. Foda, vai dar uma atenção. Direto. Tem cara que você vai fazer a música, o cara tá só nem aí. Só lança a porra, tipo assim, ah, mano. E no moleque eu te chamei também. Só faço feat com quem eu me identifico. É, eu também. Tá ligado? Não, assim, faz sentido. Eu conheço, tá ligado? E assim é mais fácil da música bater, porque a conexão, né, sei lá. Tinha até preconceito que fazer com a galera do sertanejo, de outros ritmos também, mas também é uma você fita se arriscou também em outros ritmos, caralho, né? É mesmo, mano. Dentro da Hilux. E o pessoal do sertanejo? Hilux, ela movimentando o beat do tuts, vindo embaçando, ela
arrasou no rapi. E o pau? Tem a pau, tem a seu puto com a Mari Fernandes também, pô. Seu puto. É piseiro, mano. Seu puto. É piseiro, mano. Tá falando, tá porque... E essas aí deixaram é forte nos outros lugares também. É. Nordeste. Os caras do sertanejo escrevem na hora também? Ou se eles já mandam assim, tipo, ó? Não, tem cara que faz junto e aí eles mandam e faz sua parte. Aí você altera. Aquela voz daquele moleque lá é demais, irmão. O magrinho. Luan. O Luan. Ah, o Luan Pereira. Ah, ele é pica, mano. Louco, cara. O dele é do TikTok, é muito engraçado. Ele é, mano, ele é muito gente boa aí, mano. Vidro embaçado. Porra, o papel. Queria magrinho. Mano, ele vai lançar todas as caminhonetes possíveis. Mano, ele de tem música. 19 anos, viado. O menor é brabo. É o quê? Não tem 19 anos. Não tem. Isso, cara. Então ele vem da mesma, então do mesmo é, fardo é do João, João Gomes. Que isso, é mano. É a mesma farinha do João Gomes que foi feita ele esse mano aí, viado. O Luan é sinistro. A Ana Castela acho que tem a mesma idade dele. É o mesmo bagulho que ele. Novinho de raça. Os novinhos de hoje estão tudo foda, né, mano? Na minha época, moleque de 19 anos. Não se assusta, caralho, com a idade. Deixa nós jogar e não se assusta. Com a idade do chefe, eu era o Naruto, viado. Que isso, cara? Você queria ser o Naruto. É, pá, aí, ele tem 10 carros na garagem. Com a idade do chefinho, eu tava também... Eu tava fritando hambúrguer ainda. Ah, você é louco, você é zica. Eu tava trabalhando em... Olha lá, já tá imitando tava nós. Tava em dois trabalhos com tá imitando anos. Nós, né? Você é zica. Ah, você é zica, né, chapa? Ô, oh, então esse ano você vai lançar álbum? Chapa não. Esse ano eu vou lançar o álbum, pegou a visão. Ah, fala aí. Com todas as minhas prévias que tá aí, que vocês tudo já sabe, pegou a visão, só. Então já explorando. Quantas faixas, mais ou menos, assim? Mano, vou botar só umas... 22? 10. Não, 10 não, tem que lançar 15. Tem muita guia, tem muita mas guia. Mas vai lançar inédita? Brava, vai lançar uma inédita? 15. Vou lançar umas inéditas. Você acha que ele tem quantos som brabo mesmo assim pra entrar no... Você falando assim, nem ah, mano, tudo respeito é tudo, porque a voz dele é muito chata, mano, de ficar ouvindo bagulho é chiclete, tá ligado? Então eu tenho umas 20. Se ele lançar um aí, aí o bagulho vai... E aí? Lança, é pô, qualquer cara. Bagulho, e mano. E ainda ajuda as imagens. Ah, geral me pede álbum, papo é. Geral é muito engraçado, mano. Você ainda não tem o seu álbum, né? Não, mas eu tenho. Qual é, cara? Se eu te contar, Fafá. Que até meu pai mandou uma carta falando pra mim lançar um álbum. Mentira, mano. Até ele te cobrou? Caralho. Mano, até geral, porque acho que vagabundo chega lá nele, fica falando assim, mano, maluco lançar álbum, cara. Então você sabe que você tem que lançar. Tem que lançar, filho. Você vai lançar álbum esse ano? Qual que é a brisa de álbum? Vou. Eu quero depois do carnaval. Preparar uma pra lançar em julho. Eu quero lançar em novembro. Finalizar o ano maneiro. Pô, os três vão lançar álbum. Por que álbum, em novembro então? Tão específico, chefe? Final de ano, né? Trabalhar primeiro, pelo menos, tipo assim, lançar as três solozinhas. Trabalhar essas músicas que tá estouradas. Tipo, 10 carros. Tem outra, vai sair uma coisa também esse mês. Mas vem trabalhando o bagulho. Mas tem data pra já deixar divulgado, pai? Não, data não. Vou lançar também. Vou lançar também uma semana. Não, a do Pose? Vai sair esse mês, não sei a data não. É. Mas esse mês agora é em janeiro? Esse mês. É janeiro. Já, de repente até. Dia 19, final do. Pega a visão, tropa, ó. Semana que vem vou lançar, Olhar na Favela de Nave. Olhar na Favela de Nave. Vou botar no baile mais tarde. É putaria no complexo. Você gravou o clipe? Ainda lá com o Rian SP. Já, o clipe já tá gravado, nós já vai lançar só pra pista mesmo semana que vem. Ele é Didi então Mocó, porra. Eu, Didi Mocó, meu fiel, pegou a visão. E aquela verdinha lá? Ah, mandei ver. Eu ouvi chegando, hein? Tá com muito carro, cara. Foi ela que chegou e ouviu. Eu tenho 10 carros, né, Marquinhos? Tem 10 carros aí na garagem. Quantos carros vocês têm? Eu tenho vários carros, eu capotei com um. Paguei 300 mil em uma semana, capotei. Lá na CDD voado. Mas aí, mas deu PT? Deu PT? Quantos carros você tem? Eu tenho 2 só. Tá rindo, Igor? O bagulho é não, sério. Não, eu gostei que ele falou assim. Não, capotou, mas tá tudo certo. Mas deu PT? Não, deu PT não, mas tipo que o bagulho já arranhou um bagulhinho. Eu não, já falei, já manda vir um novo. Capotou e deu uma não, capotou mesmo, tipo assim, mas ele também não ficou, dava pra andar ainda. Mas eu falei, mano, o bagulho é consertar, que eu não gosto de nada quebrado. Eu falei, mano, bagulho já vinha um novo zero logo. Já mandei vir outro, filho, já tá tem vindo. Muito, né, vida? Esquece. E você lançou uma Porscheira? Lancei uma Porsche. Agradecer os amigos, ó. Os amigos, pô, sabe como é que navio é? Navio acelerando, vamos dar um peão de navio hoje, todo mundo. Você tá com Porsche também, né? Eu trouxe a Porsche, já vê lá. Oxi, por que você... Oxi. Porque vai ficar aqui andando de Uber. Ah, é o Daniel, né, mas vida? Por que duas vidas? É porque a Porsche é dois lugares, né? E o outro tem que vir o segurança e os quebrados. Ah, Porsche ronca, né, não? Que vinho, sabe, ah, Porsche né? Corre muito, né, não, Daniel? Ô, irmão, ah, ronca, porra. Corre. Tô roncando. Tô até vendendo a minha. Moto, vocês gostam? Ah, tu tem moto também, né? Porsche, não. Moto. Tem. Comprei uma hoje. Minha mãe... O quê? 1.200. Aí. BMW? Tô com duas, tô com a F850. Minha mãe não deixa ter moto, não, mano. Minha mãe também não deixa, não. A moto é perigoso pra caralho. Isso é perigoso. Eu tenho uma, mas vem. Papo reto, tá pra vender também. Moto é perigoso. O Mítico tem uma S1000, pô.
Mas eu vou vender, tá pra vender. Ai, mó porcaria. Rapaziada, toma cuidado aqui, onda de moto. Eu tenho um TTzinho também. TTzinho é bonito, é maneirinho. Corre, mano, é o carro mais bonitinho de... Eu também acho ele bonitão mesmo de... Ih, tu foi no encontro de carro ontem, né? Quem é mais viciado em carro aqui, dos três? Só meu carro. Ah, mano, eu sou viciado em carro também. Ah, mas todo mundo aqui gosta de carro. Acho que é todo mundo, é bagulho de criança. É, bagulho de criança. Tu quer é igual a ouro, cara, mano. Eu quero, mania. Ah, maluco. É tu nunca... Quando vocês começaram a ganhar dinheiro, qual foi o carro que vocês lançou? Pô. Meu primeiro carro que eu lancei, mano. Vocês falaram, caralho. Comprei um Jeep. Jeep Compass. Monstro. Foda. Do Solazinho. Ai, cara. Já lancei o banco caramelo, personalizado. Já roncou, já, né? Caralho. Você, qual foi? Eu já tinha carro, cara. Já era já mídia. Ele tinha um Onixzinho, cara. Ficava baquendo a gente toda. Só de mulher pela família. E aí, já tinha moto. Você foi uma BMW azul, eu lembro. Eu fui a BMW 320i. Ele tinha um Onixzinho, mano, Onixzinho carro bicho. É? Mas é mó gostoso você ganhar muito dinheiro bom. E comprar um carro assim com o seu trabalho. Você pô, fala, muito bom, tá maluco. Porra, comprar carro e dar pra família, mano. Qual foi seu primeiro carro, Mítico? Ah. O primeiro. Ah, foi um Siena. Monstro, caralho. Caralho, relíquia, vovó. Ai, meu primeiro carro. Relíquia, ai, vovó que compõe. Ai, meu primeiro carro, sabe qual foi? Qual foi? I30 preto, na época daquela música. Você é louco, I30 preto. Nossa. Pato capanga no I30 preto. Moleque, imagina. É do Kevin, esse som. Não, botava essa música no carro. Não. Corria? A gente já ia além. Pô, I30 é maior carro I30. De... Caralho, mó carretão. Foda. Miota, preto mesmo. Meu primeiro foi I30 preto, na época que lançou essa música aí. Minha mente já ia além escutando essa música. Pato capanga no I30 preto. Eu, meus cria, nós tudo de rolê. Baqueando tudo. Pô, a mente já ia ali. Essa daí foi muito boa essa época. I30 é o carro de quebrado. Lá em São Paulo todo mundo sonha com I30. Golfão. Estilo. Eu tive um Golf. Pô, o Golf é bom. Todo mundo gosta do Golf. Tive um Golf vermelho, teto solar. Nossa, Saveiro. É o Golf alemão? Não vi. Aquele que o Nino pegou, vermelho? Ah, o MK8? Boladão, mano. MK8, né? O Golf? Nino Abravanel? É. Ele pegou, acho que só ele tem no Brasil, é. Né? Que ele é bom. Meu nome é Nino Abravanel. Ele lançou e essa é a minha conquista. Oh, esses moleques estão fazendo dinheiro pra caralho também, né? Eles estão. Não é mídia. A galera, esses caras... Buzeiro é o 00, né? Zero. Esquece. Tá 00 também. Acredita. Eu tô perdido com o Chio e no Cruzeiro do Lê. Só pra quem conta. Ô, Neymar. Caralho. Ele não foi, mano. Eu não fui. Eu também não fui. Mas eu não fui porque eu tinha outros compromissos, pai. Suave. Eu não, tinha outros compromissos. Quais outros compromissos? Eu tinha que gravar um bagulho e jogar no Maracanã com o Zico. Minha filha tinha acabado de nascer, não tinha como ir, não. Eu tinha cantado no Cruzeiro do Neymar. É, passivo. Como é que foi o Cruzeiro do Neymar? Eu sou amigo do Neymar, eu sou artista, amigo do Neymar, filho do Macinho, sou chefe. Como é que foi lá o Cruzeiro? Cruzeiro? Pô, foi muito bom, filho. Papo reto. Só agradecer mesmo. Por que você está rindo? Uma simplicidade, uma humildade. Mano, eu tô rindo, tipo assim, cara. Dá uma olhada pra esquerda, tá ligado? Olha isso, mano. É por isso que eu tô rindo, tá ligado? Dá uma olhadinha aí. Aê, só pra avisar que o Rio de Janeiro vai ficar pequeno até segunda, hein, mano? Sai da frente. Vou. Que isso, aí, o sol nasceu. Caralho, parece a capa de caderno, irmão. Caralho, mano. Vai ficar doido, pegar um barco segunda, mano. Não, bora na... Que isso, mano? Barco segunda aqui, você tá achando que é o quê, mano? Tem os outros, tem que trabalhar, ô, Daniel. Mas eu trabalho muito já. Já, filho. É, domingo. Tá ligado, vida. Ô, não, tá por favor, só você dessa mesa estava lá no Cruzeiro do Neymar. Foi gostosinho? Pô, foi Mac, chefe. Foi Mac, chefe. Mó par, chefe. Viveu, Ruan? Tô lá? Não, eu sou casado, né? Mas tipo não, assim. Não, mas viver de, tipo, vivi, de aproveitar. Claro. É. Eu fiz meu network. Você cantou lá? Pessoas especiais. Você cantou lá? Cantei, pô. Lógico, foi porque eu cantei, pô. Tu acha que se eu não fosse cantar, minha mulher ia deixar eu ir? Pô, tem como. Mas você ficou os 4 dias lá? Só fiquei 2. Só fiquei 2 dias mesmo. E de pulou no mar nadando? Quê? Não, não. Eu fui embora. Tipo, eu só cheguei no segundo dia. Eles pararam lá em Búzios, tá ligado? Não? Aí eu fui de Búzios e parei lá em São Paulo, tá ligado? Não? Aí já voltei. Caramba. Mas aí, pô, é o navio do chefe, né, cara? Pô, Neymar, esse ano eu consegui ir. Pô, Neymar, mas eu, Ludmilla, vou tentar ir no seu. Eu também vou no Ludmilla. Nossa, é louco, tá? Da Ludmilla, tem que colar colando, Vida. Tô chegando, hein? Vida. Fala, dá uma olhada pra Ludmilla aí, por favor. Ludmilla começa deixa a tocar então, ó, mano, 4 de março até dia 8, mano, já tô divulgando. Deixa eu falar um bagulho, deixa eu falar ela um bagulho. Ela falou que vai ser pra na cabine lá. Deixa eu falar um bagulho. Fala um bagulho. Fala pra um mim. Bagulho. Fizeram uma música pra mim. Fizeram? Quem? Fizeram. Quem fez? Quem? Malandra, eu. Maliciosa, eu também. Fala, Vanessa. Ela apertou o botão, hein, cara. Ah, entendeu? Quase. Sol, chapou eu. De seguidor. Quem brilha, você. Esse sol é pra você. Eu reservei pra você. Então vamos no Cruzeiro da Ludmilla? Oxe, você é louco. Aí, ó, o sol nasce pra todo mundo, hein, tropa. Pega a visão lá, ó.
Caralho, agora ele tá indo, nasce pro bom, mano. Cada um com seu sol. A frase do dia. Ele tá indo, nasce pra todo mundo. Ele tá indo nascer lá no Japão agora, pai. Você é louco, vida. Não, ele tá nascendo ainda. Não, ele tá indo nascer lá. Cai, bonitão, Zé. Não, tá nascendo, né? 6h20 lá, né? É, né? Caralho, você é bonitão. Ó, vocês moram perto daqui? Eu moro. Eu moro em Jacarepaguá, onde eu sou cria mesmo. Ah, hoje... 30 minutinhos, 20 minutinhos. Eu gosto disso, ó. Enquanto a gente faz o podcast, o Fafá tá puxando a selfie. É melhor o Uruan puxar, porque aí não vai ter. Vai ficar melhor. Vai pegar o sol, chefe. Ô, chefe. Caralho, essa mídia vai ficar mídia. Chefe. Ah, isso a gente vai continuando aqui, ó. Calma aí, como já curte, comenta e compartilha. Vou mandar 100 mil. Não postou foto nova. É mesmo, vai lá nossa. Se fosse putaria, geral dava like. Aí, vai lá na foto nova nossa lá. Se fosse putaria, ela geral ia curtindo essa porra. Ô, vocês têm alguma novidade foda que vocês vão fazer esse ano, além de álbum, pra gente ficar falando aqui? Eu tipo... vou ser titio. O Urão vai ser pai, né? Esse ano? Pode falar? Lógico, com certeza. Eu vou ser pai também. É sério, irmão? Parabéns, que da hora. Não, mas eu não... Ah, não, vai ser... programar. Chefe, tá falando besteira, eu também vou confirmar. Não, ele falou, você mesmo. Eu falei, caralho, da hora, moleque, vai ser pai, vou esse cumprimentar. Esse ano é a meta? Eu quero ser pai esse ano, filho. E você, Daniel? Eu já tô 7 anos. Eu, pô, ah, mano. Você fica, ó, você fica falando pros quatro mundos que você quer ser pai, você vai encontrar qualquer pessoa só pra ser mãe. Não, mas eu... Primeiro que porque eu já, todo mundo fala, ele quer ser pai, agora eu vou nele, pai. Não, mas pega a visão. Primeiro que eu já sou sossegado com o bagulho de mulher, mano. Que todo mundo eu acho que é amando de alguém. Pá, então eu sou sossegado com esse bagulho. Sossegado. Se eu for ficar com alguém, é com alguém sossegado, selecionado. Moleque sossegado. Eu sou o cara. Você é moleque sossegado. Sossegado. Você é sossegado. Eu sou sim, viado. Então, oxi. Porque os caras é, porque eu podia ser. Daniel, você é sossegado. Sim. Você é moleque pai. Sabe o que eu descobri? Que eu sou demissexual. O que é isso? Papo reto. Eu vi um bagulho lá, que a mulher falou lá. Que é? Então, tá vendo? Tu tá falando. Tu tá falando. Mas, porra. Eu não sei o que é isso. Sabe o que é? É quando tu gosta de fazer amor com a pessoa que você sente a energia, tu sente a admiração na pessoa. Que isso? Entendeu? Não, mas você nunca fez amor tempo. Sem sentir energia, só... Não, isso já... Não, mas... Não, foguete vai ralar hoje em dia, não dá mais, né, pai? É foda. Tá louco? Antigamente. Ah, lógico, tu saía, né? Do baile, vai dizer que tu sente a energia dela. Eu evoluí, vai fazer 1 ano, 2 anos, né? A cabeça é outra, mano. Tu não teve criança agora, tua cabeça já não deu uma evoluída? Com certeza. Porra, aí, vovô. Fala, Demi. Eu curto, mano, assim, mano. Tu gosta de fazer esse... quem tiver, tu come? Não, nem fudendo. Tipo assim. Hoje em dia, nunca. Não. Então, ainda mais caralho, da forma que eu estou. Que precisaria ter se você fosse um cara solteiro pra tu se envolver? Mano, conversar... Ah, o perfume bolho é pau? Não, nunca. Então. Porque já foi assim... Não, já foi, moleque. E quando é assim, acontece muitos encontros ruins. O quê? Ruim pra caralho, filho. Aquela então, energia agora... da pessoa ficar no seu corpo. Já acontece outras fitas, você não sabe se envolve com alguém, se não é de alguém, se é isso, se não é. Então você é um moleque de boa. Tranquilo. Eu gosto de conhecer a pessoa, né, mano? Demissexual. Sei lá se é isso aí, mano, mas acho que é. Não, com certeza, vamos criar uma nova hoje. Tá ligado? E você, Igão? Como uma mulher que te atrai, você se envolve pau e foda? Minha namorada. Não, caralho, não, moleque, não, mano! Lógico. Mas se você fosse solteiro... Você, como você conheceu sua namorada? Brabo. Entendeu? Teu voucher. Como você conheceu sua namorada? Entendeu? Tipo isso, você se atraiu com ela ideia. Como? Pô, porque ela é uma companhia foda. Aí você foi brisando. Tá. Não, entendeu? Foi, óbvio. Não, esse bagulho aí não dá, não. É. Tô falando papo reto. Você vai brisando, aí você pode enviar namorar a pessoa, mano. Vai conhecendo aí, namora. Essa é a verdade. Te entendo, cara. Esse ano é o ano de casar, então. Caralho, vocês quase namoram. Hoje em dia, vagabundo quer brotar lá na Wii, casa, aí depois um mês se separa. Aí depois fala, pô, me separei. Claro, pô. Foi procurar lá na Wii, lá vitrine. Entendeu? O vagabundo quer procurar a mulher no baile pra casar. Papo, tá? Depois o bagulho dá errado. Pô, com todo respeito, mano. Quer procurar uma menina tranquila, mano. Papo reto, quer casar, sai desse barco, fanfarrão. Tem que ir pra um lugar aqui tranquilo. Aqui nessa mesa só tem casado. Hoje em dia a menina que tá com causada minha. Só tem moleque tranquilo. Só tem moleque tranquilo. Só moleque da paz. Ah, que é tranquilo, vocês são casados. Não, todo mundo aqui já teve sua fase, né, mano? Já. Todo mundo já teve sua fase. Hoje em dia, vai estar sossegado.
Só que vocês namoram e eu não. Ô, vocês ficam aí, né? Que vocês acham que eu pego todo mundo. Tô casado. Tá porque não. Porque o papinho que você começa vindo já falando que é demissão. Pô, vocês não. Porque... Você não entendeu a visão. Mulher que gosta desse papo. Você nem me chamou pra ir na sua casa aquele dia lá. Só foi, só chamou o Mítico. Não, você só chamou o Mítico. Você só chamou o Mítico. Ô, o cara chamou só o Mítico pra ir na casa dele, mano. Ah, ele tá saindo. Na casa dele não. Na Fafalande. Tá com na Fafalande. Na casa dele não. Na Fafalande. Na mansão do Daniel. Xangão. Oh. Não é uma casa, tá? Oh. Sai de lá. Aí, minha casa é mais não, não, a casa do Daniel tem dois CEP. Não tô zoando. A parte da frente e a parte de trás. Os caras falam qual que é o CEP da entrega. Caralho, gente, aí. Um abraço pra sua família. Tem que ir lá em casa, mano. Os dois já foram. Quero mandar um abraço pros seus pais, mano. Maravilhoso. Pai, fizeram chorar aquele dia lá. Me trataram mal bem, me recepcionaram maravilhosamente bem. O bicho ficou no front, tirou até foto com a minha tia. Minha tia falou: posso tirar que você pediu uma foto com ele, vai ficar bravo? Eu falei: você é louco, tia? Você é de óculos assim, no mó flow. Não tem como ele dar uma metida. Não, vou tirar, mas, não. Papo reto. Tia. Nossa casa é o lugar melhor do mundo. É o melhor, mano. Pai. Caralho, eu amo ficar na minha casa, mano. Aí, você gosta muito de ficar em casa? Eu gosto de ficar em casa, pô. Muito, muito, absurdo. Tu gosta muito de ficar em casa? Claro, ficar em casa. Eu gosto pra caralho de ficar em casa. Muito bom. Absurdo, eu gosto de ficar em casa. O que você joga, chefinho? FIFA, GTA. Você joga, Aru? Só GTA, vida real. RP, né? Minha vida mesmo, já é um GTA, cara. Não, mas aí você, no videogame... Eu jogo só Call of Duty mesmo. Mas se você jogar GTA da vida real, já tá zerada a sua. Então tem que ir no videogame. Ah, é, tu já tá com 5 estrelas. Dos três, quem que vive mais GTA aqui? Dos três, quem que vive mais GTA? Só quem sabe, vida real. É, vida real, quem vive mais GTA? Vocês três aqui. Coroa, malucão, cara. Não, tipo assim, de fazer maluquice, eu acho que sou eu. É ele. O cara de que, pô... Ligo pra nada, igual o PC. Mas maluquice, tipo GTA, o quê? GTA ostentação. Ligo pra nada. Esse não liga pra nada mesmo. Falando voado de carro pra lá. Pessoas bonitas. Vou salvando antes onde eu vou. Não, a minha vida agora, minha vida tá um pouco GTA agora também, né, mano? Que eu tô dando uma viajada, uma curtida. Só saio no site de polêmica. GTA tralha isso. Só saio no extra. Pode, pô, se tu botar meu nome, só reportagem, nada, várias reportagens. Falando só bagulho polêmica. Papo reto. De você? Se eu boto, se eu ninguém divulgou a música, né? Se eu fizer uma tatuagem do meu pai, nego fala que dá polêmica. Eu não posso fazer uma tatuagem com meu pai. Seu pai, mano. Dá polêmica. Seu como? Se eu postar uma foto do meu pai, dá polêmica. E divulgar a música, ninguém quer. Se eu comprar uma Porsche, sai assim no jornal. Pega a visão, se eu comprar uma Porsche, sai assim no jornal. Filho de não sei quem, não sei o que lá, conquista... Mano, eu tenho um nome, pegou a visão, firme meu nome, sozinho, papo reto. Ô, todo respeito, só agradecer a Deus mesmo, mano. Nego tem que ficar nessa com o meu nome, mano, papo reto. Você que é esse? É, mano, né? Papo reto, mano. Se ele não falar nada pra ninguém, mano, nós compramos um bagulho. Ah, porque o cordão é grande. Ah, porque o carro é tal. Pô, vai tomar no teu... Não, mas o seu cordão é muito exagerado. Se eu tivesse dinheiro, eu não compraria um cordão desse tamanho. É, quando mete essa daí que é engraçado, mano. Aí tu passa na rua. Caralho, muito grande. Caralho, tomar no teu cu. Se eu tivesse dinheiro, eu nunca compraria isso aí. Tu lança um cordão... Ah, é muito caro, podia pegar o dinheiro e fazer isso aqui, dinheiro nosso. Isso aí é uma maluquista, isso aí é uma maluquista. Ô, calma aí, calma, deixa eu falar. Não, deixa eu falar. Calma aí, deixa eu falar. Alguém deu alguma coisa pra nós? Alguém deu alguma coisa pra nós? Não, ninguém deu nada pra nós. Nós só devemos satisfação pra nossa mãe e pra Deus. Ô, mas hoje eu vi alguma página de rap que pros funk que gostam de nós. Você fez alguma ação agora da hora. É, 800 cesta básica, onde eu sou criado. Aí, ó, e cadê que sai essas paradas na página? Não sai nenhuma notícia. Eu sempre distribuo cesta básica direto lá na favela, tá ligado? Meu, mano, minha mãe pegar e senha, só que eu não gosto de postar, eu não gosto de postar por quê? Cansado. Porque quando tu posta, o vagabundo fala, ah, mano, fica postando pra ganhar mídia. Tipo, aí, tipo assim, eu tive que fazer ontem pra, tipo assim, pra mostrar, mano, que eu faço. Tipo assim, vai falar dele? Pô, ele fez. Tipo, às vezes tem que provar, mano, porque às vezes é foda, tá ligado? Rapaziada, mano? E vocês tá reclamando que alguém tá fazendo a boa ação? Ah, ele pô, tá fazendo é, mídia. É foda, que cara, faça a mídia assim, Quando nós põe, nós pega vídeo dando dinheiro e tipo assim, o bagulho não aposta. Pô, deixa eu falar aqui. Pô, quem tá olhando, quando eu, papo reto. Fala que eu vou falar. Aí que tu diferencia a bondade de um e de outro. Quando tu posta o bagulho, eu falo, caralho, muito maneiro, mano. Ele tá dando dinheiro ajudando as pessoas, mano. Isso é foda. Não, quem tá de fora e fala, ah lá, não sei o que, bababá, tá viajando, pô. Caralho, tá incentivando as pessoas a dar o dinheiro, ajudando, tirando do bolso pra ajudar outra pessoa e tá errado. Errado tá tu que tá falando bosta no comentário, caralho. Tipo assim, mano. Sai da bosta, cara. Eu mandei trocar R$1.000.
em dinheiro, tava lá na Penha, eu tava de boa, só que a criança tava gritando. Você fez chover? As crianças, joga dinheiro! Tipo, em favela, mano, as crianças assim, R$2, ela tá satisfeito. R$5, R$10, a criança, tipo assim, compra uma bala, compra uma pipa, compra um bagulho, tipo, tá feito. Mano, criança não liga pra, tipo assim. Você é louco, né? Foi na praia, não, almoçou com todo mundo. Corre, pega, os moleques isso ficou, aí, tipo, mano, assim, tipo, compra um sorvete, compra um bagulho, tipo assim, um almoço, ao distribuir 500, tipo, R$1.000 de 5 e de 2, e joguei, mano. Mas eu não pedi pra ninguém gravar e postei pelo meu, tipo, gravaram e postaram. Aí jogando mixaria, qual é, mano? Criança qual é, cara? Assim, papo é, tu vou falar. Mano, a mídia é suja, não. Fazer um bagulho pra, tipo assim, pra deixar a criança feliz, o vagabundo se mete, pô. Mas, tipo, mano, assim, mas aí quando tu vai ver, não mora nem em favela, mora não, lá não, é pique, pariu, mano. Não, é porque nós tá errado, porque nós ajuda, porque nós mas tá nós ajudar, nós também tá errado. Tá errado. Mas é porque eu acho que essas pessoas não sabem isso, mano. Vocês que saíram desse lugar e ajudar essa galera também é muito da hora. Quê? Esse bagulho tem nome. Sai do meu pé. Sai pra lá, você só fica no meu pé aqui, vendo coviar. A vida é assim, mano, pra beijar. Pedra no filique, não vai ler. Sai do nosso pé, mano, deixa o nosso cavalo andar. Pô, fora a sensação que é mó da hora você dar um dinheiro pro menor, o menor ficar mó feliz, saber que você fortaleceu mano, na casa dele. Mano, já joga mais. Eu já falei, eu falei, bagulho. Você tá subindo o voucher, tá? É, gente, mano, lá juro, em São Paulo tem juro, que organizar, porque juro, você dá R$500 pra menor, o menor, ah, não, é mentira. Ai, calma, aqui. Eu ia falar isso aqui agora. Juro, olha o que o Daniel faz com os menores lá de São Paulo. Tô lá, aí o menor parou, caralho, amigão. Falei, tá porra, é não, é eu mesmo. R$300 ele, hã? Daniel deixou 1.000. Falei, ah, vai se foder, que mano. Que isso, viado? R$1.000? Vai se foder. É, lá em São Paulo é normal dar quinhentão pra galera. O menor é abusado. Tem um menor assim que é abusado. Ué, teve um que me pediu dinheiro. Para com isso, mano. Teve um que me pediu dinheiro. Eu acho que eu não dei. No outro dia ele tava era no podcast falando que eu não dei o dinheiro pra ele, mano. Eu vi. Que doidão. Eu vi. Ele falou isso. Pega a visão, nós é tipo que nós é nós dá dinheiro pra eles toda hora. Mas quando nós não dá, eles ainda vai no podcast falar de nós, mano. Se nós dá o dinheiro, mano, se nós dá o dinheiro, nós é ruim. Se nós não dá, nós também é ruim. É pior ainda. Mano, é só fazer o teste, passa no sinal, vai vir vários, é certo. Tu falar que não vai dar. Tipo, mas eles vão estar lá falando, mas se tu voltar e dar, chefinho é brabo. Não, quebrador de cama, sabe o que eu faço? Tipo assim, sabe o que eu faço? Às vezes eu tô com a minha filha, tipo, agora eu tô andando com a minha filha, tipo, vou sair, qual é, mano? Os caras já chegam no carro, botando a cara no vidro. E já fica em choque, né? Tipo assim, aí tu abaixa, tu dá um papo. Não aceita papo, não. Tu não queria tipo, fama, que não é foi obrigado. Isso que tu pediu pra Deus? Então toma. Não, mas tu quer ver quando tu diferencia assim, ó. Tu pega e fala, pô, mano, hoje eu tô sem, entendeu, molecada? Tem os mano que já pica e sai fora. Mas sempre tem um que fala... fala merda, tipo, não. Que fala assim, pô, tá tranquilo aí, Fofá, mas Deus abençoe, mano, sou seu fã. Entendi, aí você tá ganha falando, que é. Ele... Aí já, tipo, você chega fala, aí, mano, já fala. Esse menor é maluco os outros. Aí quando o menor já tá saindo bolado, fala assim, ó... Aí ele já pega os melhores. Não, o bagulho é só dele, mano. É assim mesmo. Você só tava trabalhando o foda, dinheiro, mano. Só querem o dinheiro. O menor falou até Deus abençoe. Ô, quando eu dou o dinheiro, eu já falo logo. Vai. Por causa de que tem uns que pegam o dinheiro e ainda fica ali como? Finge, pensa que tu não viu, pede de pra novo. Pra pegar de novo. É, aí tem os caras. Caralho, tem um vídeo meu já falo, vai, os menores daqui vai, do Rio é foda. Tu até falou desse vídeo. Eu tenho um vídeo que eu tava dando dinheiro pras pessoas e falando, ó, vai e sai fora, mano. O grandão não sei o que, pá, o grandão foi, pegou três notas de 50. Pegou três de 50. Ô, os moleques aqui do Rio... é igual pegar sorvete na escola, fazer assim. Do Rio aqui... O moleque do Rio chegou aqui, aí a gente deu almoço pros moleques, aí depois eles pediu cadeirinha, ficaram com 15 moleques com cadeirinha na praia. Ô, guarda só pra todo mundo. Mais suco, e nós ficou lá, tipo, mano. Tipo assim, teve um dia que eu dei 500 reais pro menor no sinal, o menor tava no sinal, aí eu falei, quem é o mais velho? Tinha várias é crianças, às vezes né? Não tá com dinheiro também. Pegou a visão? Eu não ando com dinheiro, pegou a visão? Quem anda? Ninguém anda. Aí tipo mano. Assim, eu dei 500 quando eu fui no outro dia seguinte, acha pô, que mano, é o... tu deu os 500 reais, mas pô, o menor nem dividiu, Marcos. Meteu o pé. Bagulho é foda, tipo assim, eles mesmo nem... Nem não, pensa é em, tipo assim, ajudar geral, tipo assim. Eu já falo, pô, tem logo, certinho. Tipo, eu sou cria das favelas. Tipo, eu sou cria das favelas, tá ligado? Não, sempre brotei. Sou cria das favelas. Todas. Mais o meu, mano, acabou. Eu sou cria. Eu, mano, sempre. Eu paro. Antes de eu ficar. Onde nós vai, nós para eu qualquer parava favela, mano. Não, mas eu já parava em todas assim. Assim. Tipo, eu sempre parei nas favelas. A única que eu fui foi só a Rocinha. Ah, no baile, Moscou. É? É. Ano passado. Ah, então me dá a vida. Nós vindo pra cá e já deu, pô. Pra gastar agora. Já deu pra uns 10 menores, ele já deu, mano. Papo é. E se você anda no bolso, é pra, você tem essa pra ajudar brisa mesmo? Eu tenho, eu pego 10 mil pra ajudar a sua rua. Como que funciona isso? De duas semanas. Toda sexta. Tá com muito, ele cara. Ele tem o dia certinho. De duas semanas. Que ele é pega isso, o dinheiro jovem. Pra dar pra galera. Foda, viado. Brabo mesmo, mano. E você sabe que esse tipo de atitude sempre volta, né, mano? Por mais que às vezes você não pensa nisso, hora, mano, você não pensa na volta, mas sempre volta, mano. Tá ligado? É sempre bom ajudar as pessoas. Parabéns, de coração, filho. Rapaziada, aí, tipo assim, posso pedir um momento aqui? Oxe. Posso pedir a palavra? Pode. Quero fazer uma surpresa.
Pode entrar, rapaziada. Por gentileza aí, quem tem pra entrar aí. Que por favor. Foi, cara? Não, eu quero fazer uma surpresa. Eu quero que todo mundo preste atenção em mim, mano. Tá bom. Posso aqui, Daniel? Cadê, meu irmão? Deus do céu. Vai vir aí. Eu nem imagino. Quero que todo mundo aqui perto aqui, que isso aqui é, isso aí é demais. Aqui, ó, pelo menos atrás da luz aqui, ó. Bate palma aí, ó. Aí. Dois discos de ouro, papai! Toma, trouxa! Valeu! Não, que é? Ui! Caralho, que foda! Que isso, mas é o dos últimos lançamentos? Aí, ó. Isso aqui quer dizer que. Vamos lá. Main Street Records parabeniza o mais novo pela incrível marca de 100 milhões de streamings. Bate palma aí! E a Main Street Records também parabeniza o Oruan pela incrível marca de 50 milhões de streamings. Ainda já. A foto. É o último lançamento dos últimos? Tudo em um mês, isso daí. Só lançou tem um mês, tá? Mano. Parabéns, meninos. É nóis, que mano. Isso, mano. Nós reage, cara. A gente tem que aceitar, cara. Ah, é você ficar falando de fala, nós? Nós tá aqui, quero ver fazer. Quero ver fazer. Faz aí, depois marca nós lá nessa porra. Pode falar, pô. Mano. Nós chegou com o pé na porta prática, mesmo. Cara. Que coisa linda, cara, hein? Parabéns, aí, parabéns. Aí, ficou pesado esse quadro. Ah, tô cansado de quadro. Deixa manda assim. Mais. Ah. Manda mais. Tem muito lá já. Caralho. Oh, isso é pesado, tá? 100 milhões aí. Tô ficando mal acostumado, hein? Quase toda a minha música já bateu 100 milhões. Ah, minha tá todas. Um caralho. Ô, oh, tô me sentindo Faustão. Disco agora de ouro! Foi muito programa, caralho, né? Eu pensei mil coisas, mano. Eu achei que ia alguém. Eu achei que o Rian ia colar. Eu pensei em Rian. Eu também pensei, alguém vai entrar, mano. Não, os caras falaram aqui, ó. Aí, Gão, tem dois discos de ouro dos menores aí, ó, pra apresentar. Disco de ouro. Ah, tá na mídia, maninha. Que isso, meus parabéns. Bate palma mais uma vez. Isso aí é muito foda, de verdade. Fala mais uma vez, cara. Caralho, os dois trabalhos ficou muito foda. E a estética que você está de roupa ali tá muito foda, o cabelo, tudo. Tá muito pica, viado. Fala mais uma vez, ó. Artista, artista. Falar de nós é fácil. Pode até falar de mim. Tô nem aí. Quanto mais fala, meu cavalo anda aqui. E tô de boa na sucessada. Um belo dia eu sabia que ia. Mas a bagaça tá no bolso e tá gostoso. Tô marolando, curtindo um bagulho novo. Ele pica, passa o cara pra boa, sorte, porra. Tá sucessada. Um belo dia eu sabia que ia. Mas só que a mina é muito linda. E logo assim. RD não dá, Rod Sarmos. Pô, relíquia, RD. Ô, vocês ganharam isso aí, ó. Disco de ouro. Tem mais coisas que vocês querem almejar pra carreira de vocês? Tipo assim, internacional, lançar um bagulho, mano, pra lançar um feat. Mano, eu quero continuar do jeito que eu tô mesmo, estourando música, pegando visão, meu dinheiro tá entrando. Até feat do Coetina você já tem, né? Mano, tem. É. Chefe, papo reto. É um carinha do caralho. Pô, fala, ele chef. É brabo, eu né, mesmo. Mano? Bagulho de carreira assim, eu jogo bagulho naturalzão mesmo, tipo. Deixa Deus agir. Eu percebi bagulho, que você é tipo mano, eu deixo o bagulho tipo fluir mesmo assim, na moral. Eu, na minha vida assim, eu nunca tive tipo assim. Mas você trabalha assim, você acha que pra não se frustrar? Tipo assim, ah mano, ou é porque você é tranquilão? Porque tudo na minha vida aconteceu naturalmente. Deus é predestinado, mano. Tipo assim, Deus. Deus é predestinado. Não, eu tô falando tipo assim, tudo na minha vida aconteceu. Eu tranquilão, mano. Eu nunca precisei, tipo assim, forçar se nada. Se esforçar, né? Nunca precisei, tipo esse que, bagulho. Tá ligado? É. Até as dificuldades que você foi passando foi pra te deixar fortão, pá. Ainda, lógico, mano. Tá maluco? Qual é, mano? Papo reto. Então você, pra sua carreira, é só continuar trabalhando. O que for pra acontecer, acontece. Ainda, não. Lógico que, pô, eu tenho, tipo assim, tenho o sonho de ficar grandão, papo reto, cada vez mais. Grandão, mais alto é grandão, do que nós mano. Já tá. Cada vez mais alto do que nós tá. Pegou a visão? Mas, papo reto, falar também que eu quero isso, quero aquilo, mano. Eu não deixo o bagulho acontecer. Meu futuro. Deus já como. Deus tá na mão de Deus. Tá ligado? Não. Na minha vida mesmo. Pode ir pra subir um drone, hein? Mano, papo reto. Vai minha, aprendendo, tipo assim, na minha vida mesmo assim. Na minha vida mesmo assim, meu maior sonho nunca foi fama, esses bagulho. Mano, meu maior sonho sempre foi eu mesmo ter meu pai do meu lado assim comigo, mano. Curtindo minha família mesmo, ficar completa. E hoje em dia meu maior sonho ainda é esse, mano. Curtir com meu pai, tá ligado? Não viver com meu pai. Música, esses bagulho pra nós é tudo é passageiro, mano. Papo reto. Música, fama. Tudo é passageiro, bagulho é mesmo. Tudo é família. Só curtir com a minha família. Beijo mesmo, materiais, com dinheiro. Meu pai, tá ligado? Não, coisa que eu nunca vivi na minha vida. Isso daí, música que eu tô vivendo agora, mano. Isso daí enche meus olhos de nada, mano. Quero mesmo é curtir legal com a minha família. Minha mãe aí, vários anos que minha mãe não vê, meu pai sofre aí, ó. É, tem que pegar aquele tênis lá, da minha vida, tá ligado? Não, porque tipo assim,
pô, nós sofreu pra caralho, tá ligado? Não, hoje em dia eu quero só mesmo viver, curtir mesmo. Por isso que eu marolo mesmo, cara, de que é tipo assim, nós já sofreu pra caralho, mano. Ninguém sabe o que, que nós passou aí, ó. Por isso que hoje em dia eu marolo mesmo, compro ouro mesmo, compro carro mesmo, cara, de que hoje pra nós ter um bagulho desse daqui, qual era? Brabão, filho. Molutão. Hoje em dia nós tá aí. Era muito distante, foi muita coisa que nós passou pra ter, por isso que hoje nós ronca mesmo. Conseguia nem sonhar, caralho. Uma vez os caras falaram assim pra mim, ô Igão, você sonhava em ir pra final da Champions League? Eu falei, ô viado, não conseguia nem me ver. Não conseguia sair de Osasco. Bangu e Corinthians, cara. O sonho era pôr um rango no prato. Qual é, cara? Chega pelo lá, menos nós já tá lá, maneiro, eu, comer uma ketchup high. Às vezes, tipo assim, às vezes eu vou ir pra visitar meu pai fica todo bobo, ele fala, os guardas falam de tu aqui pra mim, cara. Fala que os policiais lá guardam, fala de mim pra ele. Aí ele fala, os caras falaram que tu foi lá pra casa do Neymar. Pô, pai, ele imagina, pra ele, todo bobo. Tipo assim, uma pô, ele tá lá, ele sofreu pra caralho, ele tá lá pagando tudo que ele fez, mano. Ninguém pode falar nada pra ele. É meu pai, mano, tipo assim, eu vou sempre tirar ele como herói mesmo. Vai negar teu pai, mesmo. Não tem como. Pô, não tem como, tá ligado, não? E tipo, vagabundo fala vários bagulho. Pra isso, aquilo, querendo, tipo, denegrir minha imagem, por causa da imagem dele, mano. Mas o bagulho que ele fez, foi ele que fez, eu não tenho nada a ver com isso. Eu bombei, não bombei falando nada do meu pai, bombei com a minha música, eu sozinho, eu os menor, e assim, não fosse os menor, tá ligado, não? E nós queremos viver em paz mesmo, por isso que nós amarola mesmo, com o sistema mesmo. Nós amarola mesmo, por causa de que ninguém ajudou nós nem nada. Mano, só quem me ajudou, eu falo, foi Deus, minha família, minha mãe, meu pai, meus amigos. De resto, mano, papo reto, ninguém deu nada pra nós, então nós vamos amarolar mesmo. E o pique é esse, parceiro. Nós tá na pista, tem cara enorme mesmo, né? É a tropa do mais novo. Caralho. Ô, de verdade, eu queria falar desse som, porque é a tropa do mais novo ano passado. É, minha irmã, tem que trazer o quadro, hein? Ô, de verdade. Pô, a roda ali é muito hit. Nós passou o final de ano em Balneário, que só dava essa música, mano. Te leva pra gastar ainda. Ai, caralho, eu gostava tanto de jazz. Aí, o Vuga FK é brabo, mano. Boa, mano. A barra do Negrão. Meu Deus do céu, mano. Que eu sou rico, bem novinho e talentoso. Mano, FK muito... O FK também, o FK tá... Acha que eu sou bobo. O FK veio de novo. Quebrando tudo também, mano. E o FK é uma da hora. O FK é muito gente boa, mano. Ele é fofinho, né? Ele é da hora, mano. Cara, eu gosto muito dele, velho. Menor do coração bom, mano. E o FK é outro mano que é tipo assim, viado, de verdade. Ele é monstro pra caralho, mas o lance dele é a familinha dele, os fiotinhos dele. É a melhor coisa é da vida, é tomar o esquinho dele. Jogar um game. O fifinha dele, não. Caralho, beber e trocar um papinho, ficar... Mano, já vai ficar ligar, da hora. Mano, é isso que é foda, porque nada. Tipo, a galera olha as paradas, tipo assim, vê a gente, vocês fazendo mídia pra caramba, e Cruzeiro do Neymar, os caras se mordem, viado. Porque tipo assim, no papo reto, no fim mano, do dia... Mano, nós é novo. É todo mundo... Calmão, quer ficar em casa, quer curtir a família, mesmo. Quer trazer a melhora só. Claro, mano. Com certeza, mano. Mas não vai se morder, porque é o nosso estilo de vida, olha onde nós veio. Olha quem é, tipo assim, olha a nossa história. E como nós tá trabalhando agora? É, tipo assim, pô, vê nós, todo respeito, mano. Filho de quem nós é, com o Neymar, vê o menor, veio de nada. Lá com o Neymar, pô, nós tudo, pô. Ele fica tudo boladão, mano. Papo reto, mano, ele se morde. Tipo assim, mano, ele fica, pô, lugar? Doido, mano. É mesmo? Ah, mas aí, nós venceu, a favela venceu, mano. Tipo assim, nem a favela toda não venceu, mas um venceu. Enquanto nós venceu, mano. Papo reto, enquanto a favela venceu, nós temos que marolar mesmo, mano. Por causa de quê? Papo reto. Várias pessoas... Mano, quando eu fui lá pro Cruzeiro do Neymar, que saiu que eu tava no Cruzeiro do Neymar, já saiu. Filho de não sei quem lá, tá no Cruzeiro do Neymar, não sei quem lá. Mano, várias pessoas postam que o Neymar não saiu uma reportagem dessa. Aí nós, porque vem nós veio da favela, nós tá lá no Neymar, nós tá lá, tipo assim, curtindo, nós tá vencendo na vida, né? Nós tá chegando num lugar onde vários conseguiu chegar aí. Onde quer todo mundo tá. Quer ficar falando bagulho pra nós. Mano, ele se mordeu que tava nós lá, nossa tropa, Pose, Rian, SP, nós tudo favelado lá no Cruzeiro do Neymar. É porque nós venceu, mano, mas aí, fazer o quê? Papo reto, mano. Nós não pedimos pra vencer, Deus que abençoou nós. É mesmo? É Deus que escolhe a estrela que tem que brilhar, mano. Então, o pique é esse. Nós não tá adianta forçar a barra. E assim, quanto mais quem tem raiva de nós ficar pousado no que nós tá fazendo, consegue, mais longe, mano, vocês vão estar do progresso de vocês. Pegou a visão? E nós vai só subir. Mano, não adianta nada ficar falando mal de nós 24 horas nós por dia. Nós vai subir, você vai ficar bravo, nós vai ficar mais motivado pra calar a boca de vocês. Tipo assim, crescer com o maior blocão, tá ligado? Tu subir, aí tipo assim, a pessoa fica, igual ele tá falando, tipo assim, ah, mano, tem inveja, tá ligado? É foda, tipo, tu subir. Aí a pessoa, tipo assim, que ficou, fica tipo assim, caralho, só ele foi. Tipo, caralho, espera só vez, de nós, mano. Tem que esperar, mano. Tem que aprender, igual o Veig falou no outro dia, tem que aprender a aplaudir a vitória dos próximos, tá ligado? Caralho, eu aplaudi a geral, papai. Pegou a visão, foi assim, mano, na minha vez, mano. Eu sempre quietinho no meu canto, tipo, caralho, mano, o cara conquistou isso aqui, caralho.
do nada meu bagulho chegou, do tipo, nada não. Deus escolheu, os cara separou na... o tempo certo, os cara aí vê... eu tô aí. Os cara vê... E quanto mais você vai puxar essa energia ruim... Tipo assim, não, tem que ir. Não, vai... não, mano. Deus vai escolher... Mano, não tem essa de... Ah, é brabo. Ah, mano, não existe bagulho de brabo. Deus sabe o teu coração. Deus escolhe a pessoa não quer... Ah, é muito brabo escrevendo. Ele tem que... Não, mano, não é assim, mano. A pessoa... Às vezes vai a pessoa que é mais fraco escrevendo do que o mais brabo. Porque, tipo assim, Deus escolhe, mano. A pessoa sabe teu coração, sabe da trajetória, tipo assim, sabe teu bagulho. Então, tipo assim, ele é iluminado, mano. Às vezes o brabo tá com a luz apagada e o fraquinho tá com a luz acesa, mano. Deus, mano. Pra você ver que a história de nós, ó, nós três, não, mano. Papo reto. Nós três veio depois. Nós três pode não ser os que cantam mais, os que escrevem mais, mas nós devemos ser os mais esforçados às vezes, mano. Os que fazem as coisas acontecer natural. O esforço vence o talento. Tranquilo, tá ligado? O esforço vence o talento. Fala mal de nós pra caralho. Mano, papo reto. Isso é frustração. Ainda mais quando o talento se nega a trabalhar. Nós não fazemos mal pra ninguém, foi tentando dar que nós não pode vencer também. O pior é esse, que nós não faz mal pra ninguém, velho. Mano, nós não faz mal pra ninguém. Mas vê que eles ficam bravos, que eles ficam doidos sem fazer pra falar. Não, ele fala pra lá, tipo assim, ele vai responder, sem responder. Você acha que os caras não saem. Mano, solta a parte de coisa sua pra você vir escaralhar tudo. Escaralhando, mas tipo vai. Assim, perdeu a linha. Antes eu brigava, hoje eu bloqueio, mano. Você era mó brigão, mano, hoje em dia eu nem faço mais, sabe o que eu faço? Eu entro no meu Instagram, tiver falando mal de mim, vai falando sozinho, sabe o que eu te quero? Você nem bloqueia? Não, nem bloqueio, eu bloqueio. Eu vejo, mano. Porque aí eu acho engraçado, a pessoa que tá toda ali, dia ali, querendo... Mano, pá, do nada sumiu, tipo... Às vezes eu bloqueio. Tipo assim, você acabou com qualquer. Não, tipo, tu acabou com qualquer. Ai, agora ela não vai ver, você não vai mim comentar não é nem te xingar. Tipo assim, mas papo reto, bloqueio, é bom bloquear. Vários venceu na vida aí, vários venceu na vida, conquistou vários bagulho. Não. Aí, tipo assim, nós vence, vagabundo começa a falar. Mas por causa que nós não pode vencer só porque nós veio da favela também. Mas é isso, é preconceito, pai. Mano, papo reto. Por isso que eu nós marola mesmo. Oportunidade que nós tiver de marolar, é o que nós vamos fazer. Ah, pode falar de mim, tô igual um macaquinho agora. Tô de marola, manda buscar o que nós queremos já. Conhece tu vai vir como? Na paz de Deus, mano, ó. Quando a sua reação foi igual a do macaco. É aquele que parar de ser tem que parar de ser frustrado e ficar falando mal de nós na net. Porra. E correr atrás do teu parceiro. Porque acho que ninguém vai dar nada pra você. Vai dar nada? Ô, bagulho só deu sorte pra nós. Quando nós, como? Levantou a cabeça, levantou do sofá e, ó, pum, botou o bagulho pra andar, mano. Ninguém vai te dar nada. Pega a visão, ninguém vai dar nada pra vocês. Vocês têm que correr atrás do de vocês, mano. E outro, não ficar falando mal dos outros na internet, não, que isso daí não leva. Vocês dá porra de lugar nenhum. Falando mal dos outros na internet, a mãe do. Aí a mãe dos bonitão, tudo trabalhando, regaçando de trabalhar a casa dos outros. Aí você falando coisa na internet, vai ajudar tua mãe, teu pai. Pô, assim, vejo vários falando de nós aí. Quem foi que deu fama pra esses menor bar? Mano, papo reto, vários venceu aí, vocês não falou porra nenhuma. Aí nós venceu, vocês vão ficar falando. O que que nós fez pra vocês, cara? É porque nós é novinho mesmo, tipo, nós é novinho, nós é marola mesmo. Deve irritar. Compando, pegou a visão, deve irritar, mano. Com certeza, Mítico. Nós porque é bandido. Tem uma galera que tá caminhada há maior tempo, é os moleques novinhos. Nós é novinho, nós vem de favela. Pô, papo reto, mano, nós é novinho, nós vem de favela. Pô, nós papo reto. Mano. Aí vagabundo não aceita isso, mano. Nós tá tudo nos condomínios do Ricão lá. Porra. Eles ficam tudo se mordendo com o lavabo. Os caras, tipo assim, os caras passam de carro, nós passamos com carro. Tipo, aceitar, o cara é o moleque. Mó tralha. Tá com o carro do pai. Maior do que não sei o quê. Vai até um cadinho aí. Foda-se. Tô nem aí pra tu, parceiro. Tá nem, né? O bagulho é aquele pique pra tem cima, tem que respeitar, filho. Os novinhos, caralho. Porra. Caralho, mas esse cordão, ele é impressionante, Mítico. Deixa no teu porra. Quanto que você gastou não nele? Tem como, irmão? Quê? Quanto que foi pra fazer esse cordão? 680. 687, 685. Tá? Caralho, um quilo e meio, um quilo 513 que tem. Que isso, irmão? Isso. Você escolheu tudo fora dele. Fora as pedras, tem mais de 20 mil pedras ele aí, foi cara. Feito do zero, você escolheu é tudo? É do zero. Caralho. Minha ideia é a ideia do parceiro. Relíquia, paizão. Coloca no pescoço e... Paizão, cada um com a sua sorte. Tropa da torre. Mano, isso aí é absurdo. Irmão, não tem... Não, de que isso? É muito pesado, né, irmão? É, mano. Ajuda aí. Foi. Nossa, quero ver aqui, ó. Nossa, não. Ajuda aí, bota aí, bota aí, pra ficar maneiro. É, vai nas casas que tem aí, cara. Só ajeita aqui, vem cá. Ajeita aqui, é, só virar esse ela aqui, ó. Vira assim, ó. Cuidado isso, aí, hein, mano. Aí. Você está com a casa do chefinho na... Pô, no pescoço, hein, mano. Cuidado tá, aí com esse cordão aí, tá com um apartamento aí, aqui no nós peito era duro, dele. Cara, não, tinha nada. Ninguém dava nada por nós, não, mano. Olha como é que nós tá hoje em dia. Uma casa, né? Pô. Mas qualquer avaria aqui nós manda fazer outra. É o Igão, né, Vinho? Esquece! Não, brincadeira, só tá tonto, tá com febre, teu idiota. Mano, isso é... Ô, Mítico. Pesado. Que isso, mano? É um quanto que pesa? Um quilo e meio. Gang. Isso aqui é uma criança. Mas tá, você faz o show com ele, tipo, só no começo do show, depois você tira. Não, só faço a última música. Só 10 carros. Quando... Antes disso... 10 carros, minha última música do show. Antes de eu soltar 10 carros, já vim com o cordão. Quando eu vim com o cordão na mão, vagabundo já... Já sabe. Quando solta, já era, viado.
Só qual que é a música de vocês dois que tá mais bate no show de vocês? A minha agora, 10 carros, do momento. 10 carros? Tipo, que bate mais. Uh-huh. É, todas que são cantadas, mas assim, sempre tem uma que tipo assim, paga bonito. Ai, se eu tocar essa música aí no show, que nem lançou, olha na favela de nave, pega fogo, cara. Papo reto. Pega. Você já tá lançando. Já lançou. É igual aquele funk que eu coloquei. Eu coloquei. Olha na favela, tinha nave. No meu show novo eu coloquei as duas. Mas de novo? Eu coloquei 10 carros e coloquei a coisa no 150. Na hora que eu viro DJ, coloquei as duas. E a galera em brasa. Montei ontem o repertório. Que a galera em brasa nessa aí. Ainda, chefe. Mas peraí, essa daí foi. Só tá na prévia? Só tá na prévia. Só prévia, chefe. O bagulho ainda vai lançar, tropa. Rolê na favela de nave, ainda lançou. Vai lançar semana que vem. Só prévia. Rolê na favela de nave. Isso aqui é muito pesado. Só no último volume. Vou botar no baile mais tarde. Não. Quando passa, não vai. Vou botar a Grok pra dar um rolê. A Grok. Faz piranha ver o volume. Eu gosto disso. É que na selva do. Sabe que nós é o assunto. É putaria no complexo. Complexo. Essa música é muito boa. Essa mano. Música vai arregaçar tudo. E essa daqui vira trend, cadê aquela? Também tem essa curva. É mesmo, porra. Também essa corrinha. Mano, eu tô com as três trends no TikTok, ó. Porra. Aquela. Achar que eu não te conheço, mas garoto, eu sou teu fã. Eu vejo toda essa fotinha no Instagram. Eu te acho muito lindo, então não faz isso comigo. Bebê, me tira dos teus melhores amigos. Também tem aquela, ó. Pesado, essa ficou muito agora boa, tem mano. Essa que nem lançou ainda, ó. Sempre com bala no pente. Essa não. Essa daqui vira trend. Já virou até trend. Essa é com o Rian também? É. Pra foto, pra bombar é no braba. TikTok. Você gravou o clipe dessa também, junto? Já gravei o clipe do Rian. No que entendeu nosso pique. Você gravou quantos clipes agora? Gravei uns 5, o Rian gosta muito de trabalho, chefe. Rian trabalha. Rian é o Cristiano Ronaldo. O Rian não dá, não. Mano, o Rian é o Cristiano Ronaldo. Rian trabalha. O Rian gosta muito de trabalho. O Rian é o Cristiano Ronaldo maluco do maluco de que nível? Maluco de que nível? De que nível que se ele puder fazer 8 músicas no mesmo dia e no outro dia ele gravar os 3 clipes das músicas que ele fez, já era, filho. Faz, foda-se. Já no outro dia já faz também. Ele tem cena que ele grava dormindo assim, ó. Os caras tá montando o cenário. Bora, Rian. Rian, tem que cantar a música que ele fez ontem. Máximo respeito do Rian, SP, eu amo muito. Rian, eu te amo. Gordinho é bom, né, velho? Todo mundo ama esse gordinho. A sessão do gordinho não tá inspirada. Não tá. Tá ouvindo, né, Brembrão? O que tem que fazer eu passar? Oh, mas de verdade, isso aí é um bagulho muito da hora, porque fazia muito tempo que eu não vi uma conexão de Rio de Janeiro e São Paulo, acho que são as duas maiores metrópoles do nosso país, aí, assim, tá ligado? Tipo, muito, muito conectado mesmo, tá ligado? Sempre era uma parada muito distante, tipo assim, eu e o Rian puxou esse bonde. Os caras de lá, não falaram nada daqui. O Rian salvou vários, cara. O Rian, coração, igual do Rian. Nós colou mesmo, chamou pra casa, começou a jogar videogame, trombar com os caras, cola pra cá, vamos que vamos, já. Quando eu vi vocês colando com eles, eu falei, caralho, essa conexão aí. Mas tinha que rolar, mano. Tipo assim, porque mais sabe o que acontece? Eu acho que uma galera mais antiga tinha um ego um pouco mais, tá ligado? E cada um ficava na sua, assim, meio com medo, tipo assim, sei lá. Nós já chegou na maior humildade. Mas acho que a internet também ajuda a conectar, né, mano? Você não acha? É, segue ali, tipo, bora fazer a música. A internet pode ajudar, mas, tipo assim, pessoalmente é o que manda, Igão. Não, eu sei que manda, mas o que eu tô querendo dizer... na internet o cara pode te responder porque ele tá vendo... Não, mas o que eu quero dizer é que, pessoalmente... A internet ajuda a conexão de, tipo assim, você está ali na amizade, bum, você brota aqui, tá ligado? Sim, mas, tipo assim, aí tu vai trombar o cara pessoalmente. É, pessoalmente. Não bate energia, tipo assim, ó, tu vê que nós é tudo malucão. Sim. Fica um se aloprando, zoando o outro, então nós não tem isso. Nós fica se aloprando. Tem cara que já é mais na dele, que é mais chucro, mas... Aí você fala, caralho, já não dá pra brincar muito com esse mano. Aí tu não cria uma conexão. Uma conexão de zoa que nem nós. Uhum. Que fica se aloprando. Se o cara fica mais na dele, tu brinca, ele não ri muito. Uhum. Se distancia. Nós já. Mas maluca. Quer fazer uma música pra dar risada? Vamos fazer uma música pra dar risada, e você? Vamos! Tá de brincadeira? Que quê, mano? Oxi, não, música pra dar risada. Oxi, música divertida, tipo assim? O cu da Anitta. Não é música de dar risada? É, vamos. Tá ligado que a referência é que nem, tipo, o Eminem fazia, né? Qual foi? Tá ligado que o Eminem fazia, que ele pegava mais a Carrie, então ele tava no... É, essa é da hora. Pode coisa assim. Então vai, faz uma música. Ah, eu fiz uma engraçada esses dias também, quer ver que eu cante pra tu? Por favor. Conta aí. Minha mulher me pegou no baile, me meteu uma porrada e mandou eu ir embora pra casa. Isso é bom. Mas amor, eu não tenho casa, você me deixou sem nada mais que mina maluca. Você isso é rasgou muito minha bom. Brusa, você fudeu minha vida, só quer saber de briga, fofoca das amigas. Mas se você me olhar com esse sorriso lindo, você sabe que eu volto.
Fica apaixonada, que sabe eu nunca vou cair no seu golpe. Já tem 5 milhões vazado essa prévia, pra ter noção. Solta logo, mano. Ah, solta. Mano, papo é, eu nem tenho pressa no bagulho, mas natural, cara. Mano, ele é o cara mais natural que tem, irmão. Só vai. Teda, sabe como é que nós é cria? Mas a equipe que trabalha com ele, ia ser muito engraçado. A equipe que trabalha com ele, não fica tipo, como que é? Eles ficam, mas o meu chefe sou eu, cara. Ele posta, sabe o que ele posta, sabe o que ele posta no Instagram? Não, lógico, mas eu falo, mano, eu acho que não é o momento agora. Tipo assim, porque eu também não lanço nada de maluco também não, mano. Eu também tenho uma noção do game, lógico, tá ligado? Não, eu vejo o game, pô, eu sei como é que é o jogo, mano. Qual que é a próxima? Hein? Qual que é a próxima? Olha na favela, de nada. Aí. O Oruan posta no status. É. Qual é papo reto? Eu dei estúdio, mano. Mano, fica muito, cara. Queria estar na minha casa sentado. Eu dei trabalhar e posso jogar no videogame. Pô, caralho, ele não liga mesmo. É tipo um Ronaldinho Gaúcho. Sim, o Romário. Romário, o cara joga pra caralho, treina. Mas não treina, de boa, que monstro. É, talento. Eu já sou o Cristiano Ronaldo. É? É, tem que trabalhar, né, mano? Mano, mas eu sofri esse dia lá na casa do Rião. O Rião botou pra fazer muitas músicas e pra gravar muitos clipes. Papo você não reto. Conseguia falar não pra muitas ele? Muitas músicas. Mano, não consigo falar não pro ele. Clipes. Não consigo falar não pro Gordinho, mano. Papo reto, Gordinho. Porque ele falar pra mim tá falado. Porque o Gordinho é aquela pureza ali. Mano, papo reto. Ele é muito pureza. Da hora, viado. Pô, quando ele, mano, cai na risada, eu já racho o bico. O Gordinho mudou a cena São Paulo e Rio, pô. Mudou. O Gordinho é da hora. Não, mudou. Todo respeito, Gordinho salvou. Ele é o cara que tem mais hit nos dois estados. Gordinho é brabo. Mas Ian, respeito. Ian, um abraço pra você que você é monstro. Muito monstro. É, e um abraço pro Ian só porque ele é monstro. Aqui com a gente. Pro Veiga e pro Ariel também. Cara, é, sim. Porra, os molequinhos é monstro mesmo, né? Todo mundo. Uma geração que tá vindo aí bacana, né, Mítico? Porra. De verdade. Nós. E aí, quem tá da velha geração, vamos vir abraço, todo mundo junto. Aceita. É, vambora. Não, é pô, louco. Deixar bem claro que tá nós respeitamos a antiga dia, também, mano. Dia, tá maluco? E pra nós estar onde nós tá hoje, ganhando o que a gente ganha, nós foram é eles. Fã, falou foram mas eles, tá maluco esse dia? Foram eles que abriram a porta pra nós. Eu chorei, cara. Mano, o Bob mandou mensagem, te acompanho. Quem? Ele falou de uma forma, eu, que isso? Eu, caraca. Que isso? Quando eu olho, já vencei de lágrimas assim, ah, mano. Tá, mano, todo mundo que chegou antes de mim, eu respeito, mano. Papo é, eu não tá maluco? Eu sou grato com ninguém. Tudo que eu, ó, tudo que nós conquistou não foi arrumando confusão com ninguém, não foi falando só mal de pezinho ninguém. No chão. Não foi, papo reto, não foi. Foi no carisma e no som. Foi tudo subindo degrau por degrau, papo reto, tudo certinho. E por isso que eu não entendo tanto bagulho, pô. Nego tão incomodado com nós, parceiro. Porque acho que nós não fizemos mal pra ninguém, nós. O quê, filho? Ah, eu também entendo. Ah, um pouco, claro, né? Que eu entendo. Quando pô. Fica famoso, tu ganha hate, é normal, natural. Tem que se acostumar. Mas sem os reis. Jesus agradou a todo mundo, inseto, né, inseto não ataca a lâmpada apagada. Jesus é o maior brabo do mundo, tem vários haters. Eu nunca tinha escutado, hein. Bom. Quê? Fala de novo. Inseto não ataca a lâmpada apagada. Papo reto. Então quanto mais luz, mais inseto. Mano, eu não tenho mais nada pra falar depois dessa. Eu juro, rapaziada. Ué, ele completou ainda, você ouviu? O que ele falou depois? Quanto mais luz a lâmpada mais maior for, mais inseto mais tem inseto. Nela. Mas você falou outra coisa depois. Ah, só vem, entendeu? Foi natural, é... né? Ai, não... Tá gravado, vida. Ah, tá gravado, me chama de Billy Ocean. Billy é Ocean? Isso. Ah, vamos dar um mergulhinho no Ocean, né? Que os caras tá sem vista aqui. Você forte nunca mais abraço. Fez aquela... Ah, era especial, né, vida? Eu amo essa. Essa carinha. É especial, né? De irmão? Verdade, meus irmãos, sou muito fã de vocês. Eu queria saber se vocês curtiram estar aqui com a gente hoje. Pô, tá muito bom. Eu queria pedir pra... Tá, aqui com nós tá maluco, é louco, viado? Mano, de verdade, eu queria mano. Muito, ué, mano. Eu queria... Mano, isso aqui é muito legal, porque a gente vai sair daqui e vai continuar conversando. Sim, aqui mesmo. Isso é o trabalho, isso é o trabalho, entendeu? Queria só dizer o quê? Philips... Fica à vontade, tá bom? Mandar umas televisões lá em casa, tá bom? E caixa de nós som. Só tem cara de ruim também. Faz algum patrocínio pra nós aí, você, mano. Nós só tem cara de ruim, mas nós é bonzinho, mano. Nike, chama nós. Porra, Nike, oi! Oi, Adidas, oi, Rexona. Com certeza, se você jogar uma brusa... Oi, Piranga, oi, McDonald's. Vai bombar. Oi, Ferrari. Nós é os carinha do momento. Ué, queria falar que vai ter o bloco do Fafá também dia 11 de fevereiro lá em São Paulo pra 1 milhão de pessoas. Eita, agenda. Porra. Cola. Queria falar que o cachê dos menorzinhos vai... tá 100 mil, tô, tá? Tô do nada. Cachê do menorzinho já tá 100 mil, tá? Subiu igual aviãozinho. Ô, cachê do menorzinho já tá 100 mil, tá? Tá 100k? Acredita! Tá 100k? Tá não do... vai tá, mano? Se do... quiser ouvir não música, merece. Borão e Chefin, é 6 dígitos. Isso. Fevereiro, fevereiro tem uns também vendidos aí. Acredita, duzentinho. Duzentinho? Ai, um dia eu chego lá, tá, Fafá? Só que é só tu pôr banda, mano. Tá mijando. Se tu pôr banda e fazer um bagulho diferente, aí eles pagam mais. Dançarino também. Isso. Se tu pôr banda, aí o contratante se vê que tu incorporou o bagulho. Fudeu. É.
Aí o bagulho valoriza. Botar meus cria pra dançar e tá preparado. Bota quatro que vai ficar foda. Bandido não dança. Bandido balança. Caralho. Só lança só como? De cria. Tu. Rapaziada, deixa o like, se inscreva no canal. Sigam nós em todas as redes sociais. Pra... Principalmente no Spotify lá, certo, rapaziada? Deixa forte. Chefe também em todas as redes sociais. Spotify. Daniel, mesma fita. Também, vem, viciado, também. Segue nós, tropa. O Daniel tá precisando um pouquinho de seguidor. Tá ganhando pouco. É. Juro, ele postou subindo no jato. Graças a Deus, mais 200 mil seguidores. Eu falei, meu Deus do céu, para mano. Com isso. Que isso, mano. Que isso, velho. Ah, eu nunca sigo uma dica quando essas coisas acontecem. E ó, lembrando, rapaziada, o Podpah, ele é exclusivo no YouTube e no Spotify somente, tá bom? Então, um forte abraço, espero que vocês tenham gostado, né, Mítico Jovem? Esse foi o Podpah de Verão. Tropinha, e não tinha jeito sim, melhor mano. De terminar com os cria do RJ. Desculpa, né? A invasão aí, hein, mano, tá ligado. Não, você é louco, tá de casa. Você cria, só deixou tá de melhor, que já era bom. O Podpah é de vocês, mano. Rio de Janeiro vai ficar pequeno até segunda, hein? Fala, não, tá na pista, hein? O de volume, vou voltar no baile mais tarde. Semana que vem sai essa, hein? Vou estar com toda a mulher. Dignidade já, galera. É nóis. Valeu, caralho. Acabou, pode de verão, meu papai. Que isso? Agora vamos veronear, né, vida? Caralho, é o visual, viado. Viado, aqui é um absurdo mesmo. Nossa, velho. Fala vocês, tropa. Ô, man. Ajuda aqui, man. Tô, tipo assim, enroscado.